condições. Mas quando Deus fala, Deus dá condições à pessoa. Quantas pessoas que estão orando, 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 e talvez não perceberam que Deus mandou com que elas fizessem algo que elas não estão fazendo. Nós vamos falar bastante sobre isso nessa noite, tem muita coisa para nós. Olha, seja você evangélico, católico, espírita, uma pessoa ligada ou não ao credo religioso, você ficará conosco. Deus tem uma bênção para você. Você que anda com depressão, com ansiedade, pânico, né? Você que está com um diagnóstico terrível, cardíaco, talvez um diagnóstico tem que fazer uma cirurgia, quem sabe aquela ponte safena, talvez, sei lá, uma enfermidade, ou quem sabe até um transplante, o músculo cardíaco está muito inchado. Deus faz maravilhas, pode ter certeza. Hepático, diagnóstico renal, ou de um câncer, de uma lesão grave no intestino. E quem sabe alguém com Covid está orando conosco, porque ainda tem gente. Hoje, você vê, ainda tinha mais 100 e algumas pessoas que foram a óbito, que foram registrados, 100 e tantos óbitos que foram registrados ainda no dia de hoje. Então, estamos orando. Você tem aquela lista de pessoas com Covid? Apresente a Deus nas orações, tá bom? Agora, também dando testemunho. Você já tem testemunho para contar de pessoas que foram curadas de Covid? Você vai ligar para nós aqui, 11, né? 21 26 31 3181 9022, 33525880, 21 26 5860, 21 26 5862. Você também pode ir para o Rio de Janeiro, é 21 21 41 35 10, 24 48 16 10. WhatsApp é 21 9 90 77 34 68. Nas redes sociais do nosso missionário R.R. Soares, Facebook, Instagram, YouTube. Aí você compartilha com os amigos, deixa ali a lista de pessoas que precisam de ajuda e principalmente o testemunho você deve dar, tá bom? Então, YouTube, quem está na rádio, quem está na TV, dá uma olhadinha lá no YouTube que é importante. Facebook, compartilhe, Instagram, compartilhe, e vai ser algo muito especial. E nos preparando para a grande quarta-feira da Sagrada Família, quando eu, Jaime de Amorim Campos, estarei em todas as reuniões aqui da sede, orando forte, hein? Na terceira semana da nossa novena, são 9, novena por isso, nada religioso, 9 semanas de oração, 9 quartas de combate pela família. Nós vamos clamar o amor de Deus na sua casa, o amor de Deus na sua família. Quem não tiver com a aliança da campanha, você pode pedir que o pastor entregue uma aliança de acrílico, que não atrapalhará nada esteticamente você, tá bom? Você pode usar com anel, com aliança, isso, você pega a sua aliança na Igreja da Graça. Quem já tem, glória a Deus, só traga para gente. Quem for viajar, fica tranquilo que você já está na campanha, tudo bem? Agora deixa eu abrir a palavra de Deus, aqui na segunda carta de Paulo aos Coríntios. O capítulo é o 3, os versículos 4, 5 e 6. Ele diz assim: não é por, e é por Cristo que temos tal confiança em Deus. Não que sejamos capazes por nós de pensar alguma coisa, como de nós mesmos, mas a nossa capacidade vem de Deus. Quando Deus dá a você algo, quando Ele fala algo a você, Ele te capacita a fazer aquilo. Imagine que Deus diga para o Jaime que eu vou correr 40 quilômetros. Ele vai me dar capacidade para isso. Porque se eu olhasse para mim, talvez eu diria que eu não tenho condições, que eu não estou preparado. Então vai ler uma coisa meio absurda, só para você entender que quando Deus fala, Ele dá condições. A nossa capacidade vem de Deus. Ele falou ao profeta Ezequiel: fale aos ossos, poderão reviver esses ossos? Ah, tu sabe, Senhor Jeová. Então, para que esses ossos ouvir a palavra do Senhor? Assim diz o Senhor. E Deus é quem faz a obra. Aí nós vamos aqui ao versículo 6, o qual nos fez também capazes de ser ministro do Novo Testamento, não da letra, mas do Espírito, porque a letra mata e o Espírito vivifica. Quer dizer, aquela palavra que Deus lhe dá, não é aquela coisa decorada, é uma palavra que entra no seu coração, é uma instrução que vem do Senhor e você acha até impossível aquilo de ser realizado na sua vida. Bem, se Deus mandou, vá que Ele vai te capacitar. Pode acreditar,
ministre, assuma o que Deus falou, que aí as coisas vão acontecer. Você, por exemplo, em meu nome expulsarão demônios. Pronto. Pode aparecer o demônio que for. A minha capacidade vem de Deus para expulsar os demônios. Por quê? Porque a palavra, a revelação da palavra diz, os sinais seguirão os que crerem. Não é a um grupo de pastores, a um grupo de pessoas. Não, os sinais seguirão os que crerem, aos crentes. Em meu nome expulsarão demônios. Então eu expulso pela capacidade que Deus me dá. Pode ser um demônio, pode ser uma legião. Já enfrentamos isso. Pode ser o que for, nós temos capacidade. Você tem capacidade de resistir a qualquer obra do inferno. Aquele demônio mais bravo da feitiçaria, aquele que diz que faz, acontece, aquele que diz que bate no peito, que mata a pessoa, que faz a pessoa beber, que faz a pessoa se drogar, que acaba com a pessoa, ele é um derrotado. Jesus nos deu capacidade, a palavra é essa, em meu nome expulsarão demônios. Deu para entender? Então vamos repetir aqui. E é por Cristo que temos tal confiança em Deus. Não que sejamos capazes, por nós, de pensar alguma coisa. Como? De nós mesmos. Mas a nossa capacidade vem de Deus, o qual nos fez ministros, também capazes de ser ministros do Novo Testamento, não da letra, mas do Espírito, porque a letra mata e o Espírito vivifica. Oh, glória a Deus! É isso que nós precisamos, que a pessoa haja sobre aquilo que Deus falou. Repito, se Deus falou, Deus dá condições a você de cumprir, tá bom? Nós vamos dar a volta da vitória, só lembrando, pessoal, que no final de semana está um pedacinho do céu. Sexta-feira o nosso missionário já está conosco, eu tenho reuniões o dia todo, sexta-feira, nos mesmos horários, de segunda a sexta, a não ser sessão de feriado, 6, 9, meio-dia, 2, 5 e 7 e meia da noite. Lembrando as pessoas que sexta-feira, 2 da tarde e 7 e meia da noite, o missionário R.R. Soares já está conosco. No sábado é as Maravilhas de Deus, ele continua 9, 14 e 18 horas. Sábado, como no domingo, os cultos começam 20 minutos antes. Domingo, aí o dia do Senhor, nenhum cristão pode faltar, louvor, adoração, ensinamento e poder de Deus operando. 6 da manhã, a preparação, os cultos com a palavra, missionário presente 7, 9, 11, pastor Jaime de Amorim continua 14, 16, 18, sempre com 20 minutos de antecedência, tá bom? Estamos juntos. Vamos dar a volta da vitória? Olha, muita gente sendo curada, sendo liberta, recebendo bênçãos e bênçãos na volta da vitória. Aí você vai telefonar depois e dar o testemunho, quem já foi curado e quem está sendo curado hoje. Tem que dar o testemunho para a glória de Deus. Vamos lá, a volta da vitória. Ele vem para mudar a nossa história.
milagres e maravilhas vai operar. Oh, glória, nós damos glória. Ele vem para mudar a nossa história. Oh, glória, nós damos glória. E vamos todos dar a volta na vitória. Estou vendo uma chuva de bênçãos. Estou vendo uma chuva de bênçãos. Estou vendo uma chuva de bênçãos vem vindo pra cá. É o mestre que opera milagres. É o mestre que opera milagres. É o mestre que opera milagres vem nos visitar. Olha, eu já quero já fazer uma oração já para você logo no início do programa, porque quantas pessoas estão esperando este momento, momento de você ser abençoado, momento de você ver a glória de Deus na sua vida. Então, o que nós aprendemos aqui, que foi lido para diante de todos, segunda aos Coríntios, capítulo 3, versículo 4. E é por Cristo que temos tal confiança em Deus, não que sejamos capazes por nós de pensar alguma coisa. Como? De nós mesmos, mas a nossa capacidade vem de Deus. Quando? Quando Ele manda você fazer algo, Ele que te capacita. Se Ele te manda, Ele te capacita. Ele não vai mandar fazer uma coisa que você não tenha capacidade. Eu tudo posso naquele que me fortalece. Quando Ele me fortalece, que Ele me capacita, aí eu faço. Quando é que Ele me capacita? Quando Ele fala pela palavra. Quando você faz da sua cabeça é uma coisa, você pode ter sucesso ou não. Quando você faz dirigido pela palavra de Deus, dirigido pelo Espírito na palavra, aí você é abençoado. Ele diz no versículo 6, o qual nos fez também capazes de ser ministro do Novo Testamento, não de letra, mas do Espírito, porque a letra mata e o Espírito vivifica. Então, quando ele fala pelo Espírito dentro da palavra, não a letra morta, mas a revelação de Deus. Numa mensagem, numa pregação, você pede, ora, Deus fala comigo, eu preciso de ouvir a tua voz, Deus precisa da tua direção, Ele fala com você. Quando Ele fala, então Ele capacita você a fazer o que Ele mandou. É pela palavra que você vai ter sucesso. Amigo, quantas pessoas devem despertar, tem que despertar para isso. Estão orando, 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 mas sem mim nada podereis fazer. Tem que sentir a direção de Deus pela palavra, ouvir a pregação atentamente, estar lendo, fica, Deus, eu quero ouvir a sua voz. Aí aquilo vem aquela certeza, vem aquela convicção, e com aquela certeza, com aquela convicção, você ora e o milagre acontece. Vamos orar agora? Ele diz que abençoaria o nosso pão e a nossa água. Então, um ato de fé. Vamos pedir a Deus que abençoe a água, coloque uma unção de fogo, preparou a... Vai lá, prepare. A água que você bebe em casa, qual é a água que você bebe? Você coloca num copo, numa caneca, num litro, nós vamos pedir a benção de Deus e entrar em combate sério, que Deus vai operar, Deus vai se manifestar. Vamos para a oração. Amado Deus, Criador dos céus e da terra. Primeira oração, venha ungir a água com fogo, com poder. Cada molécula aqui tem a unção da cura, a unção da libertação psíquica, emocional, física. Doença incurável, Deus, ou quem está orando conosco com câncer. Alguém com Covid ou representando pessoas com Covid estão orando também. Pessoas, ó Deus, com os mais diversos casos. Pessoas que sofrem com a depressão, com a chamada síndrome do pânico, com o chamado transtorno bipolar, ansiedade. Pessoa que parece que está louca com tanta perturbação na mente. É um peso na cabeça, é um aperto no peito, é uma aceleração do coração. Venha, Senhor. Unja, consagre a água com fogo em nome de Jesus. Beba e dê para alguém beber. E agora, meu Deus,
unindo a minha fé com a fé deles, eu me dirijo ao mal com voz de autoridade. Como o Senhor mandou, sinais seguirão os que crerem. Em meu nome expulsarão demônios. Levanto a minha voz e digo ao mal, saia. Vai embora. Odor, infecção, ou infecção do Covid, complicação do Covid, doença cardíaca, coronária, ventricular, no aparelho digestivo, no aparelho reprodutor, na pele, nos ossos, nas juntas, em qualquer parte, os nódulos que apareceram, o tumor que apareceu, o câncer que apareceu, o mal que está perturbando a mente dessa pessoa, que está vendo vultos, que está ouvindo vozes, que pensa em tirar a própria vida, que tem uma perturbação constante na mente, uma aflição na alma, sai macumba, sai coisa mandada, sai coisa do mal, vai embora esse medo que escraviza, esse medo que atormenta, esse medo que prende a pessoa, que perturba a pessoa. Eu digo fora toda amarração desta vida, seja na vida financeira, sentimental, qualquer área da vida, eu digo fora amarração, fora coisa do mal, vai embora em o nome de Jesus Cristo, ó meu Deus. Desça a tua unção de cura, desça a tua unção de poder e opere no nosso meio, opere na vida deles, em nome de Jesus Cristo, amém e amém. Oh, glória a Deus. Levante a cabeça, respire, levante o braço, vai lá, para lá, para cá, perto não tinha um nódulo, tinha um caroço, ele fica aí em nome de Jesus, e olhe para o alto, olhe para algum lugar, faça aquele movimento que você não podia fazer, sentiu a cura, não tem que pagar bem, tem que ligar, ligue para São Paulo, é 4 números, 11-3181-9022, 33-5258-80, 21-26-5860, 21-26-5862. Para o Rio de Janeiro, 21-21-41-3510, 24-48-1610. WhatsApp do missionário, 219-9077-3468. E lógico, você pode também entrar e deve entrar nas redes sociais do nosso missionário R.R. Soares. Facebook, Instagram e YouTube. Compartilhe com os amigos, fala lá com os amigos, assista no YouTube, você vai gostar bastante. Vamos ver momentos especiais? Missionário volta nas campanhas. Alô, alô, Madureira, alô, Rio de Janeiro. Amanhã, 9 horas da manhã, o missionário em Madureira, ali no shopping, tem tudo, o shopping mais antigo do Rio de Janeiro, ali em frente à estação do BRT, ou parada, né? E do lado da estação de Madureira. É fácil, tem estacionamento, tem tudo. E quarta-feira, do dia 24, o missionário estará lá na, chegou agora, mas já estou indo lá para Belo Horizonte, que no dia 24, 9 da manhã e 2 da tarde, na Praça Mando Cruz, pode tirar já o Rio, eu já falei do Rio, é Avenida dos Andradas 1005, Avenida dos Andradas 1005, ali antigo contorno, né? Você deve ser abençoado. Vamos lá, agora nesse momento, importante ver milagres. É tudo sobre o Senhor Jesus, pois nada podemos sem ti, e é das tuas mãos que recebemos grandes maravilhas. Você foi o que, moça? Tendinite, bursite, há 3 anos, os tendões quase se rompendo. O máximo era aqui sem dor. E agora? Glória a Deus! Ei, Jesus! Coelha na cabeça, não podia andar. Agora estou contente, não tem nada mais na cabeça. Como é que a senhora andava com esse mal? Andava mancando. Então imita pra mim como é que era, imita. Eu andava assim. Tortinha. Só veio tortinha aqui hoje? Tortinha. Então deixa eu ver como é que a senhora veio tortinha, imita pra mim. Cheguei aqui assim. Assim. Agora anda bonitinha como filha de Deus. Olha só, pessoal. Você tem que converter ao Senhor. Virar para Ele, fazer dEle o seu exemplo, fazer dEle o seu mestre, pegar a palavra dEle, acreditar nele, servir a Ele. Eu vou para a igreja, não é para servir a igreja, não é para servir o pastor, nem servir a vontade da minha mulher, do meu marido. Eu vou para a igreja porque eu quero encontrar Deus. Se converter a Cristo Jesus é alimentar nosso espírito da palavra e confiar que todas as demais coisas Ele faz. Você trabalhar... E trabalho muito sentado, então eu estava com muitas dores na perna, tive um problema, tive que tomar antibiótico muito tempo. Você andava com dificuldade? Eu estava com muito peso na perna. Peso? Peso. Então andava devagar? Devagar. Imita como é que você estava andando. Agora anda normal. Oh, glória a Deus. 20 dias no hospital, saí ontem para vir aqui. Saiu ontem para vir? O que o senhor estava sofrendo? Muitas dores aqui.
Graças a Deus. Saíram as dores? Saiu. O senhor levantava os braços também ou não? Até onde o senhor levantava? Eu não podia nem mexer, eu estava sentado. Podia nem mexer? Agora levanta. Ei, Jesus. O que Deus fez por você? Curada da coluna, dor no pescoço, não tá conseguindo fazer. Quanto tempo tu fazia aí? Já tem 6 anos que eu sou doente da coluna. Tomando remédio diariamente. E agora acabou tudo? Tudo. Eu não conseguia fazer assim com a mão. Até onde você levantava o braço? E até aqui. A coluna dela tá travando tudo, pessoal. E Jesus destravou. E foi com alegria que ele fez isso. Glória a Deus. E você, irmã? Cada vez que o senhor vem, eu sou curada de uma coisa. Que bonito. E hoje? Hoje foi a pedra na vesícula. O pastor João Paulo sabe quanto eu estou batalhando já há mais de 3 anos. Estava com cirurgia marcada. Eu estava em pele e quando o senhor orou, eu senti que as pedras começaram a cair. As irmãs, eu fui no banheiro agora ali. E duas grandonas. Só expeliu? Uhum. Ei, Jesus! Que coisa linda, irmã! Esse dom de Deus é fantástico. Da vez anterior, só foi curada de quê? Eu tinha um problema nos pés, aquilo que eles chamam de esporão. Também estava com cirurgia marcada. Eu nem consegui chegar perto do senhor. Mas na hora que o senhor orou, foi embora. E eu não podia usar sapato de salto. Agora eu estou aqui, ó, usando sapato de salto. E a senhora podia apertar na vesícula ou não? Não, não dava, doía muito. Pode apertar agora? Esse Deus é tremendo, né, pessoal? Glória a Deus. A cada dia experimentamos um pouco mais da bondade de Deus por nós, porque o amor dele dura para sempre. E está acima da nossa compreensão, do nosso entendimento, como é que Deus faz tantas coisas. A senhora disse, todas as vezes que o senhor vem aqui, eu recebo uma bênção. E Deus opera, amigo, Deus faz até mais do que pedimos ou pensamos. Vamos lá, Janaína, o que você tem de testemunhos agora? Boa noite, pastor Jaime. Boa noite a todos os amigos de casa. Pastor, aqui da Covid eu tenho 8 testemunhos e da volta da Vitória também 8. Então me dê primeiro 8 da Covid. Sim, que começa contando para nós é o João Rodrigues. Ele é de Breu Branco, no Paraná. 15 dias que ele e mais 4 pessoas da família estavam com a Covid e todos foram curados. A Leusa Gomes, de Goiás, 4 pessoas também curadas da Covid. A Nilva da Graça, de Anápolis, em Goiás. Uma semana que o neto teve a Covid, ela deu da água consagrada para ele. A Zuleika da Silva, de São Paulo, orou por 2 netas. Silene Aleude, de Vista Alegre do Alto, aqui em São Paulo. Um sobrinho e um amigo estavam internados com a Covid. A Solange Aparecida Alves, de São Paulo, 3 meses, que estava entubada, mas já teve alta. A Rosilene de Souza, de São Paulo, 1 mês, que um amigo estava com a Covid. E a Rosineia Rocha, de Belo Horizonte, Minas Gerais, 15 dias que 6 pessoas testaram positivo, foram curadas. Pastor, no total são 22 pessoas curadas. 22, então nós vamos para 100.500, certinho. Sim, né? E você, o reverendo Efraim, Vitor Efraim, o que você tem de Covid? Boa noite, pastor. Boa noite aos amigos de casa. Aqui nós temos 8 testemunhos também, pastor. Por favor. Sim, senhor. Quem começa contando é a Carmelita Pereira, de São Paulo. Ela disse que orou por 9 familiares que estavam com o vírus. O Edair, ele é da Bahia, disse que orou por 5 pessoas, pastor. A Isária de Jesus, de Goiás, orou por 9 pessoas, sendo 6 familiares e 2 vizinhos dela que estavam com a Covid. A Azuleira Ferreira, de São Paulo, orou por 4 pessoas com o vírus. A Aida Pereira, de Belém, ela orou por 3 pessoas que estavam com a Covid. A Renata Germano, de Piracicaba, o filho dela estava com o vírus. A Irani, do Espírito Santo, ela orou por 9 pessoas que estavam com a Covid. E a Selma Lima, de Campinas, orou por 3 conhecidos, num total, assim, pastor, de 42 pessoas curadas. Então, 100.542. Bonito, né? E na volta da vida, tem muita gente sendo curada e liberta. Muita gente. Janaína, o que você tem aí da volta da vitória? São 8? São 8, pastor. Por favor. A Lúcia Maia, ela é de Vitória, no Espírito Santo, e conta que 1 ano estava com dores nas costas devido a reumatismo e, dando a volta da vitória, as dores cessaram, e 5 anos que estava com dores no joelho devido à artrose. O José Bifurco, de São Paulo, 1 mês que estava com dor na coxa direita. Denise Miguel, de Vitória, no Espírito Santo, 2 semanas que estava desanimada. Na volta da vitória, conseguiu a alegria de volta. Vivalda Batista, de São Paulo, 4 dias que estava com o intestino preso. O Marcelino Rodrigues, de Guarulhos, conta que 1 semana
semana, estava com a boca seca devido a diabetes, dando a volta da vitória, está liberto. E há 15 dias que ele estava com dor na coluna. O Gaspar Sabino, de Valparaíso, de Goiás, estava passando mal com angústia, dor na barriga e uma sensação estranha no coração, já que tinha 8 dias. A Vera Lúcia, do Rio de Janeiro, com dor no quadril. E a Maria Aparecida, de Vale de São Domingos, no Mato Grosso, conta que 2 dias o neto, Luiz Felipe, estava passando mal com muita febre e dando a volta da vitória por ele, ele está curado. E você, o Vitor Efraim, o que você tem aí da volta da vitória? São 8 também? 7, pastor. 7, por favor. Sim, senhor. Aqui, a Isolita de Jesus, ela diz de Caldas Novas, Goiás, ela disse que fazia 3 dias, que estava com uma dor na barriga. Após dar a volta da vitória, ela foi curada. A Nair, de Minas Gerais, estava há 1 ano que o filho estava desempregado. Ela deu a volta da vitória e ele conseguiu a bênção. A Denise de Fátima, do Espírito Santo, havia um dia que estava muito nervosa e agitada com dores no corpo. Após dar a volta da vitória, foi liberta. O Romero de Souza, de Duque de Caxias, no Rio de Janeiro, fazia 10 dias que sofria com uma dor no joelho esquerdo. A Lizinete, de São Paulo, ela disse que estava sentindo dores no quadril, uma dor muito forte que passou após dar a volta da vitória. A Maria Irene, ela disse que estava com uma trombose na perna esquerda, já há 2 anos que ela não conseguia movimentar o joelho. Após dar a volta da vitória, ela foi curada. E ela também disse que estava com uma inflamação no dedão do pé direito. Há 6 meses, após dar a volta da vitória, o dedo foi desinflamado. E a Daniele Pires, de Jandira, ela conta, pastor, que ela deu a volta da vitória no terreno da construção da casa dela, que estava parado. E após dar a volta da vitória, a construção voltou na mesma semana. Você bem, amigo, é a volta, o nome já está falando, a volta tem que voltar a vencer. E nós estamos vendo as pessoas tomando posse da bênção, recebendo as ricas bênçãos do céu. Só lembrando que amanhã tem aqui o Dia da Família em todas as nossas igrejas. Nós damos com um impresso como este aqui, ó, deixa eu mostrar para as pessoas. Esse impresso, cada semana é um propósito, mas oramos na família em geral. É, Aliança pela Paz, está ali na parte do verso, a parte de trás aqui, pela alegria, agora pelo amor. Para o amor de Deus, mas oração forte, quebra feitiço, uma chamacuma, mandar o mão embora da família. Amanhã em todas as nossas igrejas e aqui na sede de São Paulo, na São João 791. 6 da manhã, o jejum, 9, meio-dia, 2, 5 e 7 e meia da noite. Vamos lá agora ver o testemunho da Geisiane Francisca Souza, aqui de São Paulo. Em 2007, Geisiane sofre um acidente de carro e quebra as duas pernas. Fica dependente do marido e entra em depressão. Tinha que passar com psicólogo e psiquiatra. Eu tomava 3 tipos de medicamento. Quando eu estava mudando de canal para assistir, eu encontrei ali um missionário, né? Então fez toda a diferença na minha vida. Quando eu saí, perto da minha casa, eu achei, vi lá a placa, a foto do missionário. Falei, olha, aquele moço lá, eu vou entrar aqui. Eu saí dali totalmente diferente. Aí teve a transformação na vida da minha esposa, né? Aconteceu tudo dentro de 1 ano. Eu me converti, eu me batizei. A gente tinha uma lanchonete, que era a nossa fonte de renda. E a gente pegava muito trânsito para ir trabalhar. E eu passava aqui em frente, estava construindo esses apartamentos. Ele falou assim, ó, tem um apartamento assim, eu queria comprar. Eu falei assim, meu, você tá louca? Como que a gente vai comprar esse apartamento? Eu sempre fui muito assim com a minha fé, sabe? Colocar fé em ação, ser ousada. Então eu falei, Jesus, eu quero morar aqui. Aí teve a fé dela, né? Aí no outro final de semana ela veio, o valor do apartamento estava praticamente 30% a menos. E aí a gente comprou aqui e a gente veio pra cá. Né? Eu lembro quando eu entrei aqui, que eu desci, eu falei, meu Deus, eu tô no céu. Porque era muito diferente de onde a gente morava, né? É uma benção, é bem próximo do trabalho. Né, o acesso rápido, né? E nessa época eu não era convertido, foi a fé dela a gente conseguir comprar esse imóvel. Aí eu comecei a observar, falei assim, meu, eu quero esse Deus pra mim. Ele começou aí, né? E aí ele se converteu, depois ele se batizou. E aí a gente começou a caminhar junto com Jesus. Com 3 meses que eu estava no ministério, mudou a gestão da empresa, né, que a gente tinha a lanchonete. A diretora mudou e ela falou assim, ô Wesley, a sua fama aqui tá muito grande, que a comida de vocês é muito boa. E nisso eles tinham uma cozinha dentro dessa empresa que era terceirizada também. E uma cozinha de porte, uma cozinha que já tem anos no mercado. E ela falou assim, eu quero te dar essa cozinha para você trabalhar. Ali a gente serve as refeições para a empresa,
né? E eles pagam para a gente e a gente atende em torno de 200, 250 pessoas e refeições por dia. A cozinha industrial, a gente já está com ela já há uns 5 a 6 anos e Deus foi nos abrindo a porta, né? E a gente pegou e comprou um terreno lá em Santa Isabel. Menos de um ano, a gente estava com tudo pago. Esse sítio hoje é uma benção, Deus trabalha grandemente naquele lugar, um lugar de oração. Hoje é totalmente diferente, porque naquela época o dinheiro entrava e sumia, as coisas não prosperavam. Somos patrocinador, nossa empresa é patrocinadora. A gente é ofertante, a gente é dizimista. Eu sou cheio de sonhos, né? Eu sou cheio de querer fazer projeto. A minha esposa ainda fala, Wesley, calma, não inventa não, segura mais um pouco. O ano passado Deus falou assim, ó, você vai abrir um mercado. Comecei a sondar, pesquisando ali. Enquanto missionário, uma certa vez ele pregava, essa palavra veio ao meu coração. Deuteronômio 28:6. Bendito serás ao entrares e bendito serás ao saíres. E foi onde desde o início Wesley, ele começou a fazer esse propósito, pôs um coração dele. E eu fui. Saía do serviço, tinha vezes que nem passava aqui em casa, ia direto para essa campanha. Não deixei de ir. E a gente abriu o mercado. O mercado abriu agora em 2019. O crescimento deles se dá muito da dedicação. A dedicação deles a Deus. Hoje a gente tem a lanchonete, a cozinha industrial e agora o mercado. A minha casa é uma paz. Os meus filhos são uma bênção, eles são herança do Senhor. Não tem preço, né, de estar servindo a Deus. E nós temos comunhão. Comunhão com Deus. Isso é o foco maior que nós temos que ter. Deus sempre estará em primeiro lugar em minha vida. Eu não deixo Jesus por nada. Ele é tudo na minha vida, tudo. Que bonito, hein? Você vê a importância, né, do casal. E olha que ele fala comunhão, comunhão. É isso. A comunhão traz confiança, traz segurança e você precisa dessa comunhão com Deus. Patrocinadores, porque eles ajudam mensalmente as missões que evangelizam o Brasil e o mundo. São 191 países. Você que mensalmente ajuda, muito obrigado. Está ali o QR Code. Estamos naquele período ainda que tem despesas maiores. Claro que tem despesa todos os dias, mas sempre até o dia 18 são bastantes despesas. Você pode, qualquer igreja nossa, nós temos a oração do patrocinador, essa cartela aqui, ó. Aqui é a frente, aqui é o verso, entenda? E aqui atrás, aqui no meio tem as contas, onde você pode depositar cada estrelinha no lugar que você está alcançando conosco, tá? Quem não, aqui no QR Code, a pessoa pega o celular, abre na câmera, coloca na frente como para tirar imagens e a pessoa vai pegar imagens. Como ajudar? Cartão de crédito, cartão de débito, transferência bancária, tem todas as informações. As pessoas que não conseguem, eu dou as contas para elas e elas então anotam, printa no celular, printa no computador, tira foto pela TV. Bradesco, agência 3378-2, conta 29315-6. O Itaú é 0406. A conta é 42717-9. O Banco do Brasil é 0472-3. A conta é 62120-0. O Santander é agência 3795, a conta 013-00-0021-5. Banco diferente. Banco você tem conta, a igreja não tem. Transfira desse para um dos bancos que eu passei. Número do banco, número da agência, número da conta, o nome Igreja Internacional da Graça de Deus e o CNPJ 30902-803-0001-00. Você pode ajudar através das lotéricas. Qualquer lotérica, você vai ao caixa e diga doação show da fé. Código 3091-2065. 3091-2065. Você também pode ajudar, entenda bem, pelo Pix, que é mais fácil, tá, como temos para esses dias agora, a pessoa que pode fazer pelo Pix, pega o celular, abre no aplicativo do banco, procura a palavra Pix, aperta, passa uma outra página, pagar QR Code. Isso, aperta, sai uma câmerazinha, você coloca em frente ao aplicativo, confere os dados, são da Igreja Internacional da Graça de Deus. Coloca o valor, 100, 200, 500, é 1.000, é mais, é menos, todo mundo junto, tá bom? Posso fazer uma oração? Depois nós vamos receber o nosso missionário. Fale para os amigos, compartilhe com os amigos, que vem aí o missionário com uma mensagem muito especial. Pai, mostra-te agora para quem está sentindo qualquer tipo de dor. É dor nas costelas, dor nas costas, dor nos ombros, dor na cabeça, dor no ouvido, dor na garganta, dor na face. Gente que está com uma dor muito forte, Deus, na
um pé da barriga, ou, meu Deus, pode ser infecção urinária, pode ser outra coisa, seja o que for, toca agora. Toca na senhora, no senhor, no homem, na mulher que tem hemorroidas, ó Deus, que está com sangramento. Toca na mulher que está com mioma, que tem síndrome do ovário policístico, ou, meu Deus, que tem, senhor, endometriose. Eu oro pela mulher que quer engravidar e não consegue. Tenha bênção, eu oro pelas que estão grávidas para que tenham, meu Deus, uma gestação abençoada e o parto abençoado. E oro agora para quem não está se movimentando direito para se movimentar. Oro pela pessoa para ter uma coisa ruim em cima dela, que ela sofre com depressão, com ansiedade, com pânico, com medo. Eu uno a minha fé com a fé dela, levanto a minha voz, me dirijo ao mal com voz de autoridade e digo: fora, medo, perturbação, opressão, peso no corpo, mal-estar, mal nas pernas, peso nas pernas, sequela ainda do Covid que não deixa a pessoa andar. E a pessoa que está aqui representada, que está com Covid, está na lista desse homem, na lista dessa mulher é abençoada. E eu digo: fora, todo mal, esse peso no corpo, esse mal-estar, essa dor de cabeça, vai embora em um nome de Jesus, meu Deus. Eu dou a bênção para todos, abençoo a pessoa da fotografia, do documento, da peça de roupa, coloco a bênção em todos da família, todos representados, em nome de Jesus Cristo, amém e amém. Ô, glória a Deus! Respire, caminhe, vá lá, faça o que você não está fazendo. Isso é uma dor de cabeça, é um peso na sua cabeça agora, né? Você vai ligar para nós. São Paulo é 11-3181-9022, 3352-5880, 21-26-5860, 21-26-5862. E claro, você pode enviar o Rio, 21-21-41-3510, 24-48-1610, e o nosso WhatsApp, 219-9077-3468. E não esqueça das redes sociais do missionário R.R. Soares. Compartilhar e falar para os amigos, todo mundo dando uma olhadinha lá no YouTube, tá bom? Vamos agora receber o missionário. Que mensagem vem aí para a sua edificação? Missionário R.R. Soares. Eu venho em nome de Jesus para lhe ajudar. Deus está me permitindo chegar aqui para trazer mais um daqueles conhecimentos bíblicos que fazem uma falta tremenda quando nós não temos, mas é de uma ajuda imensa quando a gente presta atenção na palavra e recebemos. Nós estamos vendo aqui Paulo doutrinando a igreja através de Timóteo. Timóteo é chamado de um verdadeiro filho e era um pastor. E Paulo então está contando coisas para ele que ele contaria para as pessoas também. Nós devemos ter essa preocupação, principalmente a gente que já tem mais experiência com Deus, com os novos que estão chegando, para prepará-los para que eles continuem a obra. E continuem não inventando coisas, mas seguindo a orientação apostólica, porque só tem um Deus, só tem uma palavra, a palavra de Deus. Quando alguém acrescenta qualquer coisa à revelação, vale ser acrescentada todas as pragas que estão escritas nesse livro. E quando alguém subtrai, vale ser subtraído também a sua parte na árvore da vida, na cidade santa e na salvação. Ele vai entrar com prejuízo para a eternidade. E nós não queremos, Deus não quer, muito eu não quero, mas muito mais o Senhor Deus não quer prejuízo de ninguém. Ele quer lucro. Ele diz que a quem tem, mais se lhe dará. E Deus quer dar mais para você. Hoje nós estamos aqui para estudar a primeira carta de Timóteo, capítulo 2. O versículo é o de número meia dúzia, que diz o seguinte. Meia dúzia não, é o de número 8. De 8 não, é o meia dúzia mesmo. Ontem nós vimos aqui que é porque há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo, homem. Então, isso nós já vimos, podíamos ter estudado um pouquinho mais, né? Mas já o pessoal já deu para entender. Tem gente, coitada, mal ensinada, que fica invocando um homem ou uma mulher que dizem que serviu a Deus, que foi uma pessoa justa e que agora ganhou um dom especial de interceder diante do Pai. Onde está escrito na Bíblia? Não está. Então, Isaías 8:20, para quem inventou isso. Diz assim, Isaías 8:20, a lei e ao testemunho, se não falar desse jeito, neles não há luz. Isso aí não tem luz nessa revelação, entre aspas, não. Isso aí tem trevas. Aqui diz o seguinte, porque, o de ontem, porque há um só Deus e um só mediador
entre Deus e os homens, Jesus Cristo homem. A de hoje fala assim, o qual, Jesus Cristo, se deu a si mesmo em preço de redenção por todos. Por que que diz se deu a si mesmo? Porque Jesus sempre existiu com o Pai, Ele é o Filho de Deus, Ele é a Palavra. E Ele sabia muito bem o que é cair na mão do Deus vivo, Ele é o Deus vivo, horrenda coisa. Mas Ele tinha que cair na mão dEle próprio, na mão do Pai. Por quê? Porque o homem pecou, Ele veio resgatar o homem. Resgatar como? Ele veio pagar o preço da redenção, morrer para as pessoas, para que elas não tivessem mais a morte espiritual. E para que elas não somente respirassem melhor nesse mundo, prosperassem, tivessem a casa própria e outras pessoas tais, mas para que as pessoas pudessem, depois da morte, ir para o céu e nunca mais sair de lá. Então ele teve que se dar a si mesmo para sofrer. Meu irmãozinho, a coisa para Jesus foi muito séria. Quando ele se deu a si mesmo, até o Pai virou-lhe as costas. E ele gritou, meu Pai, por que me abandonastes? O Pai não podia contemplar o Filho dele sendo maldição em nosso lugar, tomando a nossa maldição. Porque Deus é santidade das santidades. De santidade, santidade das santidades. Deus é puríssimo, Ele chega a ser um fogo consumidor. Então, para que não acontecesse nada com Jesus, Ele virou as costas. E o que ocorreu? Jesus morreu naquela hora espiritualmente. Aí Ele foi recebendo tudo, e na hora que Ele viu que tudo estava sobre Ele e já estava pago o preço, Ele gritou, está consumado. Naquela hora Ele foi enfermo com as nossas enfermidades, moído pelas nossas transgressões, a coisa ficou séria para o Senhor Jesus, e sozinho Ele gritou e o Pai não respondeu. Aí Ele morreu fisicamente, foi sepultado, desceu ao inferno e despiu Satanás da autoridade que Ele havia roubado dos homens. Hoje Ele não tem mais essa autoridade. O diabo não pode, agora eu vou entrar na vida do Pedro e vou entrar na vida do Joaquim e vou entrar. Não entra, a Maria também não entra, a não ser que ela deixe. Agora, o melhor de tudo é que quando a pessoa entende a palavra de Deus e crê que Jesus morreu por ela, ela que estava morta em delitos e pecados, ela é vivificada. Quando a pessoa crê, os pecados são perdoados, a vida muda e ela passa a ser uma pessoa com Deus agora. Jesus diz, eu e o Pai somos um. Nós podemos dizer, eu e o Senhor Jesus somos um só. Estamos na palavra e a palavra está em nós. Então, aqui no versículo 6, o qual se deu a si mesmo em preço de redenção por todos. O preço da redenção era essa vergonha que ele tinha que passar, essa humilhação. Quando ele receberia os nossos pecados, as nossas transgressões, levaria tudo e pelas suas feridas nós seríamos curados. E ocorreu o quê? Exatamente isso que eu estou falando com você. Ele foi completa e totalmente, vamos dizer assim, o diabo foi completamente despido da autoridade, e Jesus hoje tem o cativeiro na mão dele. Porque quando ele subiu para ir para a direita do Pai, ele levou cativo o cativeiro e deu dons aos homens. Aqui diz bem claro, porque há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo homem, o qual se deu a si mesmo em preço de redenção por todos, para servir de quê? De testemunho a seu tempo. Na hora que você se estabelece na palavra e você diz a um espírito perturbador, criador de qualquer doença, de qualquer confusão, de qualquer sofrimento, em o nome de Jesus Cristo você está amarrado. A seu tempo, na hora exata, Jesus dá o testemunho. Aquele demônio é amarrado. E você expulsa ele e diz, vai levar tudo que é seu. Em seguida, você pode dizer, se a pessoa paralítica, levanta e anda. O demônio foi embora. Ela levanta, abre os olhos e enxerga. Ô, pregadores, vamos ser mais ousados. Vamos procurar fazer a obra com o temor de Deus, dentro da palavra do Senhor, aí a vitória será nossa.
Naquela hora o diabo perde por completo todas as ações dele. E sabe quem vai ser abençoado? Você. Como agora, daqui a pouquinho eu vou orar e quero que você ore comigo. Porque, meu irmão, isso aqui é verdade. Para servir, por que ele fez tudo aquilo ali? O qual se deu a si mesmo em preço de redenção por nós? Para servir de testemunho a seu tempo. Acabou. Ele é o nosso testemunho hoje. É ele que diz o amém. Se orou sério, se repreendeu mal, Jesus está dizendo amém. Ou seja, o poder de Deus vai entrar em ação e você vai ser abençoado para a glória de Deus. Vamos agora, em nome do Senhor Jesus, fazer aquela oração da fé que você precisa. E eu tenho certeza que Deus quer ouvir e responder. Tem algum problema? Fica de pé aí na sua casa. E tem mais pessoas, fiquem todo mundo ligado, não precisa dar as mãos não, porque o nosso negócio, cada um é com Deus. E nós, cada um, temos um caminho para chegar ao Pai, dentro do caminho que é Jesus, a palavra de Deus. Então oremos agora, Pai, estamos chegando em nome do Senhor Jesus, daquele que se deu a si mesmo, por um preço em nosso favor. E que preço, Pai? Pai, o teu filho sendo feito pecado em nosso lugar e morrendo em nosso lugar, e hoje nós estamos livres. Hoje nós podemos repreender toda a força do mal, exigir a saída e o mal vai bater em retirada e a vitória é nossa. Nós não vamos aceitar nada do inimigo, eu não aceito, ao contrário, eu digo a você, demônio da doença, da dor, da enfermidade, da perturbação, do sofrimento, pega tudo que é seu, da tentação e saia dessa pessoa que está orando agora. Pega a sua dor, a sua enfermidade, esse problema conjugal tremendo que você criou, está tudo amarrado em nome de Jesus. E eu digo agora, fora com a sua miséria, com o seu sofrimento e nunca mais volte. Vamos lá todos juntos agora? Em nome de Jesus. Fique abençoado para a glória de Deus. Deus abençoe. Agora faça o que você não podia fazer. E Deus quer lhe dar muito mais do que você estava pensando. Tome posse da bênção agora. E concluiu que foi abençoado, pega o telefone e telefone para nós. Você vai ligar ou para o Rio de Janeiro ou para São Paulo. No Rio de Janeiro é 0 prestadora 21. 21 41 35 10 ou 24 48 16 10. Em São Paulo são dois números, 0 prestadora 11. 31-81-90-22 ou 33-52-58-80. O WhatsApp ou Telegram, você vai, é o mesmo número para os dois aplicativos. Vai usar o número 219-90-77-34-68 ou ainda você pode mandar pelas mídias sociais, essas que você está utilizando agora para assistir o programa. É uma boa maneira de mandar. E vamos agora falar de nossa TV? Você precisa. Veja o testemunho dessa pessoa que já tem a nossa TV. Por favor, maestro. Antes eu assistia aqueles programas policial, sabe? É a reportagem do inimigo, né? O que ele fez durante a noite, chega no outro dia, as pessoas vão assistir, né? Em vez de assistir as coisas que Deus fez, os milagres que Deus fez. Tirou todo o desejo do meu coração, eu não tenho vontade de assistir mais, porque as outras televisões só levam o caminho da perdição, né? E o que, que nós vamos ganhar com o caminho da perdição? Nós vamos para o inferno, então nós temos que estar na presença de Deus. Para nós estar na presença de Deus, nós temos que ter a nossa TV em casa para assistir a palavra de Deus, que é pregada 24 horas e não sai um minuto da mente da gente. Nós temos que estar alicerçados na palavra de Deus. Nós temos que estar a preencher o nosso vazio com as coisas de Deus. E eu gosto bastante da nossa TV. Agora ligue para nós para poder pegar toda a informação. Nossa TV tem 60 canais de televisão. Mas 11 deles são evangélicos e isso vai mudar toda a sua vida. Como é que eu faço, missionário, para ligar agora? 0800 201 4000. Repetindo,
0800-201-4000. E creia, a vitória é nossa em nome do Senhor Jesus. Deus atende, Deus abençoa. Maestro, vamos agora às missões. Muitos brasileiros saem do país em busca de uma vida melhor em outras nações. Assim foi com o casal Sueli e Luiz, que foram para Portugal em 2004. Porém, 16 anos se passaram e eles continuavam a morar em um quartinho. Até que em fevereiro de 2020, Sueli decide clamar ao Deus Criador de todas as coisas. E ele enviou uma grande provisão. A minha filha conheceu o senhor Mauro. Ele chegou para ela e falou assim, Mila, eu vou sair da casa, eu vou desocupar a casa. Sua mãe não está interessada na casa? E eu, naquele momento, eu fiquei assim tão feliz e falei assim, quero sim, né? Descansei no Senhor, confiei nele e ficamos em paz. E quando foi no dia 31 de maio, ela ligou para mim e falou assim, mãe, eu já falei, liguei para a senhoria, a casa da senhora. Falei, meu Deus, mas tão rápido, né? Fiquei maravilhada, fiquei muito feliz, fiquei muito contente mesmo. Mas só que veio um pensamento, falei, e agora? Meu Deus, nós só temos só a cama e o colchão, e agora? E Deus usou essa pessoa, o Mauro. Ele falou com a minha filha e disse assim, ô Mila, eu preciso falar com a sua mãe e com o seu pai, com o Luiz. Eu vou sair da casa, mas eu tenho um frigorífico que é semi-novo, tenho máquina e posso fazer para ela tudo no preço baixo, né? O preço bem razoável mesmo, né? E fomos lá, conversamos com ele e tudo. Você vai me pagar como você puder, como vocês puderem. Deus é tão bom que até os patrões de Sueli abençoam a vida do casal. Para falar nisso, nós precisamos te oferecer um presente. O que você precisa? O que te faz mais falta? Você já tem televisão? Eu falei, sim, já tenho, né? Temos televisão. Olha, se vocês pudessem me oferecer um sofá, eu agradeceria. Olhou um pro outro e falou, tá bom, então a gente oferece o sofá. Então eu comecei a glorificar a Deus, a louvar a Deus. Que o nosso Pai é tão maravilhoso que ele não se manda só uma bênção. Você pede um, ele não te manda. Ele te manda uma chuva de bênção, que choveu de bênçãos em nossas vidas. E a palavra que eu recebi, que veio ao meu encontro como falar comigo, eu agarrei. Tempo de pandemia, que é avançar. Então, Deus é aquele que nos dá muito mais daquilo que pedimos ou pensamos. Quando os nossos planos estão alinhados com os de Deus, o soberano tem prazer em nos abençoar. Quando eu cheguei na Igreja da Graça, estava todo mundo desempregado, meu marido, minha filha. A primeira coisa que Deus tocou no meu coração foi patrocinar minha filha, né? Aí eu falei para Deus, eu falei, Senhor, se verdadeiramente o Senhor me ajudar, eu vou patrocinar, mas com uma condição, que eu vou pagar a primeira, mas as próximas ela vai pagar, porque o Senhor vai abrir a porta de emprego para ela. E daí um mês a minha filha estava trabalhando. E daí para cá, foi só bênção. Então ele me deu uma casa muito grande, graças a Deus. Me deu, tenho dois carros, graças a Deus. Um é da minha filha, né? E é só bênção, é só milagres. Amamos falar dos feitos deste Deus, porque ele só faz maravilhas. Como você viu, nós estamos espalhando o evangelho por esse mundo afora. Tem pessoas que Deus chama para ser patrocinadores. Os que já são, eu estou pedindo, ajude-nos, porque nós temos compromissos a pagar por esses dias. E os que ainda não são patrocinadores, eles podem também enviar a oferta, se sentirem de Deus, aquilo que Deus falou ao coração. Você sabe até o valor. E como é que eu faço? Pega a informação aqui no QR Code, está toda a informação, ou você vai anotar, que eu vou falar os bancos agora e as contas, ou tire uma foto do seu televisor, que já fica registrado aí. Banco Bradesco, por exemplo, a nossa agência é 3378-2, e a conta é 29315-612. Banco Itaú, a nossa agência é 0406, e a conta é 42717-9. Banco do Brasil, a nossa agência é 0472-3.
E a conta é 62120-0. Já no Santander, a agência é 3795. E a conta é 01300, outra vez 00-21-5. E você também pode passar na lotérica e dizer: quero fazer um depósito para o Show da Fé, convênio 3091-2065. Agora preste atenção. Quando você vai mandar a sua oferta do seu banco para o nosso banco? É o mesmo banco? É. Então basta colocar o nome da nossa agência, da nossa conta e o valor e mandar. Não, missionário, é outro banco. Aí você tem que colocar o nosso CNPJ. É o CNPJ da Igreja Internacional da Graça de Deus, que é 30902803/0001. 1000-00. Aí você vai ter que colocar o código do banco. É o Bradesco? O código é 237. Itaú? 341. Banco do Brasil? 001. Santander? 033. E você também pode mandar pelo Pix. Abra o aplicativo do banco, clique na palavra Pix, clique em pagar por QR Code, aponte a câmera do seu celular para esse desenho aqui na tela, e aí ele vai passar para o seu celular, você põe o valor e manda para nós. É 2 segundos e já está na nossa conta. Se você puder fazer isso hoje ainda, eu agradeço. Nós estamos num período difícil, mas Deus vai nos dar vitória em nome de Jesus. Deixa eu agora convidar você para cantar comigo uma canção linda, para que nós possamos louvar o nosso Deus com tudo isso. Amor incondicional, maestro, por favor. Transformar a vida da gente. Um amor que me amou primeiro, antes do ventre me amou por inteiro. E só há esse amor que é fiel e verdadeiro. É Jesus, esse amor é Jesus. Amor que não há outro igual, amor que me ama incondicional. Esse amor me derrama a graça, e não há um só mal que me faça. Esse amor que se importa comigo, sacia minha alma e me dá seu abrigo. Transformar a vida da gente. Um amor que me amou primeiro, antes do ventre me amou por inteiro. E só há esse amor que é fiel e verdadeiro. É Jesus, esse amor é Jesus. Perfeito amor que me foi revelado na rude cruz. É Jesus, esse amor é Jesus, que me salva e me fortalece.
amor não reclama de nada e perdoa da escolha errada. Esse amor que não há outro igual, amor que me ama incondicional. Esse amor me derrama a graça e não há um só mal que me faça. Esse amor que se importa comigo, sacia minha alma e me dá seu abrigo. Sem Jesus eu não vivo. É esse amor incondicional, o amor de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que é lindo e puro. Então, missionário, você vê, amigo, Jesus pagou alto preço por nós, o qual se deu a si mesmo em preço de redenção por todos. Quem não morreu por meia dúzia de pessoas, não, para todo aquele que crê. Ele morreu por todos os homens. Quem crê verá a glória de Deus. Não despreze o que ele fez por você. Então amanhã nós temos família o dia todo, aqui 6, 9, meio-dia, 2, 5, 7, 6. E o missionário amanhã está em Madureira. Amanhã, pessoal de Madureira, do Rio de Janeiro, 9 horas da manhã, lá na Praça Armando Cruz 120, é o shopping, tem todo o shopping mais antigo de São Paulo, do Rio de Janeiro. Estará lá abençoando o povo. E sexta, sábado, domingo aqui na sede. Não esqueçam disso, tá bom? Vamos falar aqui agora, primeiro com Alexandre Jaqueto, da Central Jornalismo, para um jornal especial. Boa noite. Boa noite, pastor Jaime. A americana Pfizer anunciou um acordo para tornar seu medicamento oral contra a Covid-19 mais barato em países pobres depois que a pílula passar por aprovação regulatória. Farmacêutica autorizará a produção do Paxlovid por fabricantes de medicamentos genéricos sem o repasse de royalties. Demanda aquecida por matérias-primas como soja, petróleo e minério de ferro gera benefícios ao Brasil. Jornal guatemalteco de 101 anos vai para impressão pela última vez e sua produção será digital. No Brasil, o setor de cartões cresce 35% no terceiro trimestre e movimenta 687 bilhões de reais. Olha que interessante, passagem de meteoro com rara duração, risca céu de Santa Catarina. Milhares de músicos clássicos venezuelanos realizam a maior orquestra do mundo a céu aberto em Caracas. Os visitantes puderam aproveitar o pôr do sol ao som de música clássica. Obrigado, pastor Jaime. Obrigado, Alexandre Jaqueto, Deus te abençoe. Vamos agora falar com o pastor Fernando, que está na linha do Paraná. Boa noite. Uma ótima noite, pastor Jaime de Amorim Campos. Deus abençoe a vida do senhor nesta data querida e especial. Olha só, pastor Jaime, eu tenho testemunhos bonitos aqui de Curitiba, no Paraná. Quero começar com a Nathalie, que mora em Curitiba. A mãe dela, Nathalie, adolescente, lutando pela mãe. A mãe da Nathalie sofria com dores nos joelhos e não conseguia realizar os afazeres mais simples domésticos. Mas pelas orações, a mãe da Nathalie foi curada e é por isso que quarta-feira, amanhã, eu convido, inclusive os jovens que venham lutar pelos seus pais, eu convido as pessoas que querem lutar pela salvação, pela cura e pela libertação das famílias, aqui na rua José Loureiro 603, 912, 14, 17 e 19 horas, pastor Jaime, uma aliança pela família, estamos aqui trabalhando e lutando para que Deus opere a grande obra da salvação. Obrigado, pastor Fernando. Depois sua volta. Vamos falar aqui com o reverendo, nosso amigo pastor Zanão, Anderson Zanão, do Ermelino do Matarazzo. Quarta-feira, amanhã, um dia especial. Boa noite. Boa noite, pastor Jaime. Boa noite a todos aqueles que nos assistem, que acompanham essa programação. Pastor Jaime, parabéns ao senhor nessa data querida. Que Deus abençoe bastante. E também Deus vá te abençoar bastante nessa quarta-feira em nossa igreja, ali em Ermelino Matarazzo. Eu estou ali na Avenida Mário Alves, número 37, pertinho da Caixa d'Água. Olha, nessa quarta-feira é 9 da manhã, 2 da tarde e às 19h30. Serão 3 reuniões para abençoar a sua vida. Aliança, eu estou com a minha aliança, fazendo a oração pela família, fazendo oração pela sua família.
família, e eu quero que você esteja conosco participando dessa reunião, que eu tenho certeza que vai ser especial. Aliança da Paz, Aliança do Amor, né? Amanhã, terceira semana, e tenho certeza que Deus há de abençoar. Avenida Mário Alves, número 37, no bairro Pedro Nunes e Ermelino Matarazzo, pertinho da Caixa d'Água. Estamos ali aguardando você para uma quarta-feira especial. 9h14 e às 19h30 será benção, pastor Jair. Obrigado, pastor. Vai ser sim. Eu quero já fazer uma oração. O que eu estou dando aqui para o pessoal? Tem a mensagem com o missionário e a mensagem com o pastor Jaime. Segunda aos Coríntios, capítulo 3, versículos 4, 5 e 6. E é por Cristo que temos tal confiança em Deus. Quer dizer, a nossa confiança é pela palavra. E não que sejamos capazes, por nós, de pensar alguma coisa, como de nós mesmos, mas a nossa capacidade vem de Deus. Amigo, se Deus manda você fazer algo, não diga não posso. Ele deu condições, ele dá condições. Quando ele chama, ele capacita. Quando ele manda, ele capacita. Então, quando Deus manda você fazer algo pela palavra, você deve ser, simplesmente se sentir capacitado por ele. Não olhe para você, não, eu não posso. Eu tudo posso naquele, eu posso o que ele manda eu fazer. Então, aí ele diz no versículo 6 a explicação. O qual nos fez também capazes de ser ministros do Novo Testamento, não da letra, mas do Espírito, porque a letra mata e o Espírito vivifica. É isso, meu irmãozinho, que nós precisamos de passar para o povo. Então, quando Deus manda você fazer algo, ele capacita a cena com o povo de Israel. Ele mandou o povo sair para o deserto, passar pelo Mar Vermelho, mas como? Ele abriu o Mar Vermelho. Então coloque isso, se Deus manda pela palavra, ele dá uma direção de algo, vá naquela direção, faça o que ele está mandando, porque ele é quem dá a capacidade. Paulo disse aqui, a nossa capacidade vem de Deus, para quê? Para cumprir o que Deus falou, para obedecer o que ele falou, para fazermos o que ele falou. Por isso o apóstolo São Paulo, ele disse, tudo posso naquele que me fortalece. Tudo que ele falou, eu posso naquele que me fortalece. Ele está contigo, não sai. Você está debaixo de uma tentação, ela não vai ser eterna, ela vai passar, resista, fique firme aí. Depois você não vai nem mais lembrar disso aí. Pode ter certeza que Deus é contigo. Eu quero fazer uma oração agora com um copo com água. Você diz, pastor Jaime, eu estou sentindo algo estranho, eu estou sentindo algo maligno. Eu quero orar pela pessoa que tem um diagnóstico de um câncer, de uma cardiopatia grave, de uma lesão renal, hepática, no estômago, em qualquer parte do corpo, lesão na pele, nos ossos, nas juntas, pessoa que está sofrendo no psíquico, no emocional, com a chamada depressão, síndrome do pânico, medo, ansiedade, coração acelera, parece que a cabeça fica pesada. Eu quero orar por você, diz, pastor Jaime, parece que tem obra de macumba na minha vida, na minha casa, tudo dando errado, todo dia tem uma discussão, todo dia tem um palavrão na minha casa, todo dia tem um disse-me-disse. Deus quer mudar essa história, Deus quer reverter esse quadro. Deus não tem prazer, entenda, de ver o que está acontecendo dentro da sua casa. Vamos orar? Quer unir a sua fé com a minha? Vamos lá, eu vou abençoar o copo com água agora, você vai abençoar comigo, e Deus vai colocar uma bênção, mas não vai colocar o fogo dele, o fogo do seu poder, fogo para cura, para libertação. Vamos lá. Amado Deus, Criador dos céus e da terra, Deus santo, justo e verdadeiro, ó Deus e Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, olhe com teus olhares de amor e de misericórdia para todos que estão orando comigo, que estão enfermos, que estão problemáticos, que estão representados, alguém que está no álcool, nas drogas, mas tem alguém da família orando por ele, alguém que está no hospital com Covid, um amigo, até um desconhecido, foi uma pessoa da família que pediu, ore pelo meu irmão, ore pelo fulano, olha o que trabalha comigo, está com Covid, está internado, essa pessoa está representada. Venha, Senhor dos senhores, ó Deus Todo-Poderoso, unja essa água com fogo e com poder, em o nome de Jesus. Beba e dê para alguém beber. Agora, Pai, unindo a minha fé com a fé deles, eu me dirijo ao mal com voz de autoridade e digo, mal, saia. Cardiopatia, lesão no coração, nas artérias, nas veias,
na carótida, que pode levar a pessoa ao derrame. Vai embora. Vai embora o mal na visão, toda turva, toda embaçada. Essa nuvem, essa fumaça da catarata, vai embora. Ou essa pressão alta nas vistas, o mal que está na audição, no barulho, no ouvido, dor no ouvido, vai embora. Mal na garganta, na laringe, na faringe, na traqueia, nas vias aéreas, nas vias respiratórias, o mal cardiovascular, o mal coronário, ventricular, uma arritmia severa, o mal do aparelho digestivo, do aparelho reprodutor, da pele, dos ossos, da junta, dos nervos, psicoemocional, um mal mandado por obra de bruxaria, de feitiçaria, de magia negra, eu exijo que saia, eu ordeno que saia, eu levanto a minha voz, digo, Satanás, esse homem não vai ter mais a tua mente, ele vai ter uma mente de Cristo, vai embora a devassidão, vai embora a perturbação, vai embora agora o peso no corpo, a dor de cabeça, a dor na nuca, a dor no peito, a aceleração do coração, o mal foi mandado por uma obra de bruxaria, o mal foi mandado por uma obra de magia negra, o demônio foi mandado por um trabalho feito, por uma coisa mandada que apareceu na vida desta pessoa, uma amarração, uma perturbação, todo mal, toda opressão maligna, diabólica, saia, vai embora, em o nome de Jesus Cristo, meu Deus, a bênção é maior do que a maldição, eu coloco a bênção nesta casa, eu coloco a bênção nesta vida, em o nome de Jesus Cristo, amém e amém. Glória a Deus. Levante o braço, mexa aí, respire em nome de Jesus, a pedra não tinha dor, isso, ligue para nós, dê o testemunho para, para São Paulo, São Paulo é 11-3181-9022, 33-5258-80, 21-26-5860, plantão, 21-26-5862, Rio de Janeiro, 21 é o código, 21-41-3510, 24-48-16-10. É o WhatsApp, 21-990-77-3468. E nas redes sociais, Missionário R.R. Soares, Facebook, Instagram, YouTube. Vamos compartilhar, vamos fazer um grande movimento aí no Facebook. Vamos dar uma assistência boa lá no YouTube, tá bom? E também com, falando a respeito do Instagram. Amanhã é quarta-feira, aqui na sede de São Paulo, eu, Jaime de Amorim Campos, estarei em todas as... Reunião forte, hein? Reunião de oração forte. Está comigo o pastor Leandro Bernardes, é o homem de oração forte. E vai ser o dia todo, 6, 9, meio-dia, 2, 5 e 7:30 da noite. Venha você que diz, eu não estou aguentando, eu estou sentindo uma opressão muito grande, eu estou sentindo uma pressão no meu peito, um peso no meu corpo, um mal-estar. Seja o que for, Deus vai fazer a obra e vai se manifestar. Pode ter a certeza disso, que vai ser algo para mudar a sua história, para levantar você e fazer de você um vencedor, tá bom? Bem, eu vou lhe dar agora deixa eu lembrar os horários, 6, 9, meio-dia, 2, 5, 7:30 da noite. Pessoal, sexta, domingo, missionário conosco, hein? Sexta-feira, 2, 7:30 da noite, sábado, 9, 14, 18, com cálice com água. A semana foi Santa Ceia, não tem, mas essa semana tem o cálice com água, 9, 14, 18. Domingo continue, domingo é louvor, adoração, poder de Deus, é bênção completa. 7, 9, 11, eu, Jaime de Amorim Campos, continuo 14, 16, 18 horas, sempre com 20 minutos de antecedência. Vamos ver milagres, momentos especiais. A palavra de Deus é como uma espada de dois gumes, afiada, que penetra em nosso espírito e depois de conhecê-la, não somos mais os mesmos. Essa aqui está até emocionada. No dia 25 de março, eu fui diagnosticada com artrose, bursite e tendinite. Eu estava com imobilizador e agora eu fui curada em nome de Jesus. Eu não perdi os cabelos, eu dependo das pessoas que pediram meu cabelo. E ontem eu estava assistindo um missionário. Peguei o endereço aqui e vi hoje. Até onde você levantava? Eu não passo disso, não passava disso. E agora? E agora? Tá levantando mais. Levantando mais. E vai levantar tudo com depois. Certeza. O dedo dela é o tal do dedo duro, fechado assim, não levantar de jeito nenhum. Em nome de Jesus, você volta pro lugar. Aí eu sempre batia nele. Agora, ó. Agora ele aprendeu, agora. Um ano que eu tive o início de AVC, né? E eu tava assim, muito debilitada para trabalhar. Esse braço meu não mexia, a perna também esquerda tava demais doendo, inchando. Eu tava indo pra igreja até mancando assim da perna, assim, poder andar. Mas hoje, depois da oração, a perna, os braços. Tá tudo indo. Como é que você vem andando? Imita para mim aqui. Assim, né? Porque dói, incha demais. Assim. A perna esquerda. Agora anda normal. Normal. Anda! A mãe só pode ir pro parque aqui em Brasília e correr à vontade.
Deus está operando, pessoal. Oi, Soares, é a coluna. Eu não podia me abaixar. Até mais de 2 anos, estou muito... Você está muito nova para estar enferrujado. Abaixa agora que eu quero ver. É isso. Não está doendo mais? Não sentindo mais nada. E, tá... e do ombro também, que o médico falou que tinha tendinite, tem uns 3 anos. Agora? Senti que estou curada, em nome de Jesus. Você levantava esse braço antes? Levantava, mas doía esse osso aqui. Agora, nem com essa... Podia andar de salto alto, eu vim de salto alto hoje. Você pode ficar elegante do jeito que você quiser agora. Jesus curou você. Nós não podemos servir a Deus só de brincadeira. A Deus, me abençoa. Eu estou sofrendo muito. Não, Senhor Deus, eu estou aqui hoje para deixar o meu mal. A partir de hoje a minha vida vai mudar. Cada encontro com Deus é um recomeço, é uma oportunidade que Ele dá para você. E foi determinando a cura em nome de Jesus que vidas foram transformadas. Essa vida que eu, meu pai, não escutava nada dentro da cabeça, fazia aquele barulho. Há quanto tempo? 20 anos. Mais ou menos. Antes. Aí ficou ruim? Ficou. Se tapasse esse, só não ouvia? Não ouvia. Então vem cá aqui, vamos fazer o teste aqui. É em Nilo de Campos. É em Jaura, Rita, Glodoro, de Jesus. Foi Jesus. Foi Jesus que curou. Amém? Não é bonito andar com Jesus, pessoal? Não existe surdez ou qualquer outra enfermidade que resista ao poder de Deus. Não existe mesmo, porque a Bíblia diz, agindo Deus, quem impedirá? Aí o missionário amanhã em Madureira, hein, pessoal do Rio de Janeiro, amanhã às 9 horas da manhã na Praça Armando Cruz 120. E no dia 24 vai ser a vez de Belo Horizonte, Avenida dos Andradas 1005, às 9h14. E lembrando que o missionário está conosco sexta-feira, às 14h19, tem sábado e domingo, você já sabe que eles, você já tem o conhecimento. Mas no sábado, então, lembrando, é 9, 14, 18, domingo 7, 9, 11, pastor Jaime de Amorim continua 14, 16, 18 horas, sempre 20 minutos antes. Ô Jaqueline, Janaína, o que você tem na oração de hoje? Tenho 6 testemunhos, pastor Jaime. Por favor. A Maria Reginalda, ela do Rio Grande do Sul, e fala que estava sentindo muita dor no corpo e foi curada na oração hoje. No Elide Vaspasiano, em Minas Gerais, com mal-estar. Zelina Breve, de São Paulo, conta que um dia estava com dor nos rins devido à pedra nos rins e após a oração está curada. Denise dos Santos, do Rio de Janeiro, estava sentindo muita dor no braço direito durante toda a noite. Encarnação Paris, de São Paulo, 2 meses que estava com formigamento na perna. Orou e tomou d'água consagrada e a dor passou. E a Maria Maia, de Fortaleza, no Ceará, 2 dias com infecção urinária e também foi curada. E você, Vitor, eu falei que você tem na oração de hoje. Pastor, por aqui são 10 testemunhos agora. Por favor. Sim, senhor. A Margarete, do Rio Grande do Sul, ela disse que estava com uma dor no corpo. A Sônia Regina, de Curitiba, estava com inchaço nas pernas. A Olivia Félix, de Palmas, Tocantins, estava com cansaço e um desânimo, que desapareceram após a oração. O Almir Duarte, de Tocantins, conta, pastor, que estava com 2 caroços na cabeça, que desapareceram. A Helena de Moraes, de Pinheirinho do Vale, Santa Catarina, estava com dormência nos pés. O Matheus Victor, de Minas Gerais, estava com uma perturbação na alma. A Maria das Graças, de Rondônia, estava com dor no peito. A Silvana, do Rio Grande do Sul, estava com uma dor nas costas. A Lourdes Adorno, de Jaú, São Paulo, estava com dor na cabeça. E finalizando, a Janaína Priscila, diz do Paraná, que estava com uma dor no peito e passou. Amigos, ele tem que passar por quê? Porque a Bíblia diz que Jesus Cristo não muda. Nós estamos vendo a segunda carta de Paulo aos Coríntios, quando ele delegou poder à Igreja de Cristo. Ele está falando, Paulo está falando aos Coríntios, vocês têm a capacidade que vem de Deus, porque às vezes ficamos limitados, achando, né, que o tempo dos milagres é para os apóstolos, para o Senhor Jesus. Não, Jesus foi claro, quem crê em mim fará as mesmas obras que eu faço. Como quem crê? E crer é agir sobre o que ele fala. Eu estou dando aqui a carta de Paulo ao povo de Coríntios, são os Coríntios, capítulo 3, segundo aos Coríntios 3, versículo 4. E é por Cristo que temos tal confiança em Deus, não que sejamos capazes por nós de pensar alguma coisa como de nós mesmos, mas a nossa capacidade vem de Deus. Quer dizer, se Deus chama, Ele capacita você a cumprir o que Ele manda você fazer, o que você é cumprir, o que Ele determinou.
Ele disse, não vai ser com a sua força, a nossa capacidade vem de Deus. Quando Deus dá, mas eu não tenho, eu não vejo condições. A senhora de Portugal, na novela, ela falou, você viu o que ela falou? Ela não tinha condições, mas aí Deus deu condições. Arrumou o preço bom, depois os patrões foram e participaram também. Deus sabe agir, veio, tem que, não é por você. Olha o que ele diz, o qual nos fez também capazes de ser ministro do Novo Testamento, não da letra, mas do Espírito, porque a letra mata e o Espírito vivifica. É isso. Então você tem que ir pela palavra de Deus, não é para a sua cabeça, não é invenção sua, não é aquilo que Deus lhe inspirou, Deus lhe capacitou a fazer, Deus lhe deu aquela condição, deu aquela capacidade, ele vai estar contigo, ele não vai te abandonar. Você tem que ir naquela determinação. Veja o caso, por exemplo, do passado. Ué, por que o Daniel não se encurvou lá, entenda bem, não cedeu, não se intimidou? Deus o dirigia, ele era dirigido por Deus, pode orar, mesmo na proibição, Deus estava com ele. Sadraque, Mesaque e Abednego não dobraram porque foram inspirados por Deus. A palavra capacitou aqueles homens a enfrentar o fogo de uma tal maneira que não sentiram nada. Você não tem que fazer por você, é pela palavra, inspirado pela palavra, é instruído pela palavra, você vai, não tem que se intimidar. Deus mandou, pode ir que ele vai lhe dar condições. É isso que nós temos que ler. A nossa capacidade vem de Deus. Para quê, pastor Jair? Para fazer o que ele manda. Para fazer o que ele determina. O que ele prescreveu para nós. Nós temos que agir sobre aquela palavra, acreditando que o milagre vai acontecer. Daqui a pouquinho tem mais oração aqui no programa. Eu quero que você se prepare, porque vai descer fogo nas nossas orações, vai descer o poder de Deus, o poder de Deus vai operar, o poder de Deus vai se manifestar. Não tem macumba, não tem feitiçaria, não tem bruxaria. Meu senhor, minha senhora, você pode estar passando por um momento difícil, um momento que não dá nem para descrever o que você sente, perturbação na mente, você vai tá louco, vão te internar, você vê vultos, vê coisas dentro de casa. Nós estamos aqui capacitados por Deus para mandar esse mal embora, porque Jesus disse, quem crê em mim fará também as mesmas obras que eu faço. Vejo o homem gadareno, era uma legião de demônios, mas Jesus tinha a capacidade dada pelo Pai para libertar aquele homem. Deus nos deu essa capacidade. Você tem que se levantar, não fica pedindo a Deus para fazer o que ele mandou você fazer. Isso é a determinação, é exigir a saída do mal, ordenar a saída do mal, fazer como Jesus mandou e os milagres vão acontecer, tá bom? Vamos lá ver agora, pessoal, um momento importante, entenda? Nós vamos ver aqui um testemunho que vem lá da Costa do Marfim. E é um testemunho bonito que vai falar ao seu coração. Você que participa das missões deve se alegrar. Costa do Marfim, uma ilha lá da África, entenda bem, fala-se o francês lá. Mas nós estamos chegando. E você está conosco, a sua contribuição mensal como patrocinador. Você ajuda a evangelizar a África, como aí a Costa do Marfim, e tantos outros lugares como cidades do Oriente Médio, cidades da Ásia Central, que a maioria é ligada ao islamismo. Mas nós estamos entrando porque a vontade de Deus é que todo homem seja salvo. E quando o poder de Deus opera, não tem macumba, não tem feitiço, bruxaria, magia negra, trabalho feito, tá bom? Vamos lá então ver agora, patrocinador, missões Costa do Marfim. Temos testemunhado o mover de Deus sobre a terra. A cada dia, mais pessoas escutam a mensagem da cruz e entendem que nasceram para viver de vitória em vitória. Me chamo Estelle Zago, sou da cidade de Abidjan e quero compartilhar com todos a bênção que recebi dos céus. Ao engravidar, tive sérios problemas no oitavo e nono mês de gestação, de forma que eu e o meu bebê estávamos correndo risco de vida. Senti no coração de pedir oração na página do missionário no Facebook, e graças às orações, eu fiquei bem. Quando chegou a hora do parto, não houve nenhuma complicação e meu neném nasceu saudável. Hoje ele completa um aninho para a glória de Deus. Sempre que lembro, me emociono. Que Jesus continue te abençoando, missionário, e usando toda a sua equipe. Cristo tem firmado os passos daqueles que ele chamou para essa missão, derramando bênçãos sem medidas.
Eu sou patrocinadora há 12 anos. Meu pai me patrocinou. Quando eu arrumasse emprego, ele fez um acordo comigo que eu começasse a patrocinar. Eu comecei a pagar, depois disso foi uma bênção. No último culto que teve do missionário no Campo de Marte, que ele falou pra gente que se a gente poderia dobrar o patrocinador. Depois disso eu dobrei, aí Deus colocou no meu coração de eu patrocinar uma empresa também, que não existia ainda a minha. Abri uma empresa e agora tá só bênção, uma bênção atrás da outra. E minha mãe teve a iniciativa de patrocinar no meu nome. E ela sempre orando e ela sempre profetizando na nossa vida. Que Deus ia nos abençoar e que Ele ia dar a condição de nós termos uma casa boa, confortável, né? Que pudesse atender todas as nossas necessidades. E foi uma coisa tão espetacular que deu um triplex, né? Pra gente que morava numa casinha que tinha uma sala, quarto, cozinha e banheiro, hoje morar numa casa dessa, então você vê que é coisa de Deus mesmo. Se você explicando pra qualquer um aí, falar, isso aí acontece. Mas a gente que tem fé sabe que nada vem por acaso, não existe coincidência, né? Então, Deus realmente abençoa a nossa vida. Com fervor, damos glória àquele que só faz maravilhas. E prosseguimos em proclamar o reino dos céus. Esse é o nosso Deus, Deus de maravilhas, Deus de maravilhas. É bonito fazer a obra de Deus. Você ajudou esse mês? Obrigado. Está podendo fazer algo mais? Faça. Nunca fez ainda? Nunca fez? Começa a fazer. Nas igrejas da graça, nós ouvimos essa cartelinha aqui, é a oração do patrocinador. Entendeu? Aí deixa eu explicar para você, aqui no verso tem uma oração. Aqui dentro, aqui deve ter o QR Code, você pega informações aqui, tá? Aqui dentro, deixa eu mostrar para você, tem aqui, ó, os bancos onde a igreja tem conta, como você pode ajudar através de uma lotérica, todas as informações estão aqui, como também estão no QR Code, que está aí no seu TV, isso, ou no celular. Você pega a câmera, o celular, bota na câmera para tirar uma foto, aí você te manda, não vai tirar foto não, você vai pegar a imagem, vai tremer um pouquinho aí, você vai ver logo na minha parte de cima, aí vai ver informações, como ajudar cartão de crédito, débito e a transferência de banco para banco. Você escolhe o banco que você tem conta, que a igreja tem também, faz essa transferência. Eu não consigo abrir, eu dou as contas aqui, você printa no celular, no computador, tira a foto ou e anota, né? Por exemplo, você tem conta no Bradesco? A igreja também tem. A Bradesco é a agência 3378-2. Conta 29315-6. O Itaú é 0406. A conta é 42717-9. O Banco do Brasil é 0472-3. A conta é 62120-0. O Santander é 3795, agência. A conta é 013-00-0021-5. Quando for um banco diferente, banco que você tem conta, que a igreja não tem, você transfere desse banco para um dos bancos que eu passei, com o número do banco, o número da agência, o número da conta que a igreja tem, o número da conta da igreja. E o nome, Igreja Internacional da Graça de Deus, CNPJ 30, vai pedir o CNPJ 30902-803-0001-00. Mas você pode ajudar mais, você pode dar pelas lotéricas, qualquer lotérica, vá ao caixa e diga doação show da fé, não precisa ter conta em lugar nenhum. Aí, mesmo que não peçam o código, anote esse código 3091-2065. Quem tem conta na Caixa Econômica, naquelas máquinas de autoatendimento, pode fazer a doação. Agora, na lotérica, qualquer pessoa. E agora tem o Pix, uma modalidade que o pessoal está tentando esfriar. Não, é fácil. Você faz na sua casa, no seu trabalho, abre no aplicativo do banco, procure a palavra Pix, aperta, vai essa outra página, pagar QR Code, aperta, saiu uma câmerazinha, você coloca em frente ali, tem todas as informações, você coloca o valor, 100, 200, 500, 1000, mais, menos, todo mundo ajudando, fazendo a obra do Senhor, tá bom? Vamos juntos mesmo. Vamos falar da nossa TV? Tem um testemunho bonito da Márcia Valéria de Oliveira, por favor. Antigamente, a gente assistia os canais abertos das outras emissoras, mas assim, só passava novela, alguns filmes muito brutos, né? Não tinha, assim, nada que edificasse. Um certo dia, eu assistindo, o missionário, ele falou da nossa TV. Depois que nós colocamos, trouxe mais paz para dentro da minha casa. Meus filhos brigavam bastante, né? E aí a gente começou assistir as pregações, tudo. Então, assim, edificou mais, edifica mais, né?
Ah, eu recomendo sim. Sempre que vai alguém em casa, eu falo da nossa TV. Os meus vizinhos, eles perguntam, né? Eu falo, não, é a nossa TV, aí pergunta como que é. Tem duas vizinhas minhas que já ligou para colocar também. Então, assim, é uma bênção mesmo. Essa evangeliza duas vezes, porque quando você fala da nossa TV, você está evangelizando, porque está fazendo a pessoa ir procurar a palavra de Deus. A nossa TV, ela tem 4 pacotes com 11 canais evangélicos. Tem custo de 49, que isso aqui é 1/3 de um cafezinho por dia, mas você vai abençoar a sua família. O SOS Espiritual são pessoas 24 horas orando. Canal das igrejas, pastores de hora em hora pregando. No Extra TV, predicando La Palabra de Deus para os Hermanos Hispânicos. Show da Fé 1 e 2, missionário pregando ali. Canal da Bíblia, um locutor lendo a Bíblia. Ô diretor, me dá o canal da Bíblia, por favor. Regozijai-vos sempre no Senhor. Outra vez digo, regozijai-vos. Seja a vossa equidade notória a todos os homens. Perto está o Senhor. Não estejais inquietos por coisa alguma. Antes as vossas petições sejam TV, em tudo o canal conhecido. Da Bíblia é a exclusividade do assinante do nosso TV. Você dorme escutando a Bíblia. Você pode olhar no timezinho e dorme escutando a Bíblia. Mas tem canal IGD, canal da Juventude, canal Espanhol Elance. Liga lá, 0800-201-4000. 0800-201-4000, nossatv.tv.br. Já vamos fazer mais uma oração e daqui a pouco está chegando o missionário. Compartilha com os amigos aí nas redes sociais, tá bom? Olha só, segunda carta aos Coríntios 3, versículos 4, 5 e 6. E é por Cristo que temos tal confiança em Deus. Não que sejamos capazes, por nós, de pensar alguma coisa, como de nós mesmos. Mas a nossa capacidade vem de Deus. Deus não vai mandar você fazer uma coisa que você não tenha condições. Ele capacita a fazer o que ele está mandando. Não diga, eu não posso, eu não consigo expulsar demônios. Ele disse, em meu nome expulsarão demônios. Olha o que ele vai dizer agora. O qual nos fez também capazes de ser ministros do Novo Testamento. Não da letra, mas do Espírito, porque a letra mata e o Espírito vivifica. Amigo, isso é para mim e para você. Quer dizer, ele falou algo pela palavra, não é da sua cabeça, da carne, não é do Espírito. Quer dizer, vem aquela revelação da palavra de Deus pelo Espírito Santo, pode praticar, pode assumir, pode colocar em prática o que você ouviu ali, pode agir sobre aquela palavra que Deus te capacita a fazer aquilo, tá bom? Como agora, quero orar. Tem um mal em cima de você, você sente que tem um mal, pastor Jaime de Amorim Campos, eu estou hoje com a cabeça pesada, passei o dia todo, voltei depois do feriado aí para o trabalho, hoje trabalhei na marra, outro talvez nem conseguiu trabalhar, a pessoa está com peso no corpo, um mal-estar, uma coisa estranha, você que está aí com gripe, eu quero orar por você, quero orar por você que está com câncer, está com uma cardiopatia grave, você passou por uma cirurgia na cabeça, a recuperação não está sendo boa, vai ser boa a partir de agora, e você está com a lista de pessoas com Covid, eu estou orando pelas pessoas com Covid. Agora, não pode ser ingrato. Eu quero ouvir as pessoas testemunharem. Olha, eu orei por uma pessoa, ela foi curada. Eu orei por 5 pessoas, por 10 pessoas, 20, 30, 40, 50. Não importa quantas, tem que falar a verdade. Testemunhar que é importante. Vamos orar agora? Oremos. Amado Deus, Criador dos céus e da terra. Tua palavra diz que o Senhor é o socorro bem presente na hora da tribulação. Tua palavra diz, invoca-me no dia da angústia, que eu te livrarei e tu me glorificarás. Eu invoco teu poder pelos enfermos, pessoas com os mais diversos casos, pessoas com bronquite, com asma, pneumonia, meu Deus, enfisema pulmonar, bacilo da tuberculose, ou uma sinusite, uma rinite, meu Deus, um problema sério de respiração, alergias, doenças autoimunes. Quantas pessoas orando conosco agora com câncer, com tumor, linfoma, carcinoma, leucemia, não sei qual é o tipo de câncer, mas o Senhor é Deus, Pai, para fazer o câncer retroceder e desaparecer do corpo de uma pessoa. Eu oro pela pessoa que está perdendo a visão, que está surda, pela que está, meu Deus, muda, não está falando, perdeu a fala, está com dificuldade para falar. Oro pela pessoa, Deus, que está com um problema sério no sistema imunológico, uma doença autoimune. Eu oro pela pessoa que está com um problema psíquico, emocional, uma depressão, uma ansiedade que travou as pernas, que ela não consegue nem se levantar, nem andar. Essa
essa que parece ter uma coisa ruim em cima dela, parece que foi uma obra de bruxaria, foi uma obra de magia negra, foi um trabalho feito contra ela. Eu uno a minha fé com a fé dela, levanto a minha voz e digo: Satanás, eu quebro o teu poder, Satanás, eu quebro o teu domínio, eu lhe passo uma ordem, solta a saúde deste homem, a saúde dessa mulher, o corpo dessa pessoa, esse corpo não é teu, esta vida não é sua, eu estou mandando sair, eu estou exigindo que saia, vai embora a depressão, vai embora medo, vai embora a coisa do mal, vai embora a coisa das trevas, vai embora a coisa ruim, vai embora espírito maligno, eu te repreendo, demônio que veio por um trabalho de bruxaria, tudo tem dado errado na vida dessa pessoa, o casamento está ruim, a vida está atrapalhada, é uma pessoa da família no álcool, outro nas drogas, outro na prostituição, todos os dias essa pessoa vê coisas de casa fora, vai embora mal, em o nome de Jesus Cristo, Pai. Eu dou a bênção para todos, abençoa a pessoa da fotografia, do documento, da peça de roupa, em o nome de Jesus Cristo, amém e amém. Glória a Deus. Levante a cabeça, comece a andar em nome de Jesus, levante o braço, entendeu? Coloque a mão para trás agora, respire, aperta um tipo nódulo, tinha um caroço, veja o que aconteceu, sentiu a cura, não pense duas vezes em testemunhar. É muito importante, tá bom? Ligue para nós agora, de qualquer lugar. Olha, para São Paulo é 11-3181-9022, 3352-5880, 21-26-5860, 21-26-5862. E não esqueça que você pode também, é para o Rio de Janeiro, 21-21-41-3510, 24-48-16-10. E você tem ainda o WhatsApp do missionário, 219-9077-3468. E lógico, nas redes sociais do missionário R.R. Soares. Facebook, Instagram e YouTube. Não esqueça de ligar para nós, dar o testemunho também e compartilhar no Facebook. Mas compartilha mesmo. Curta o programa aí, dá uma curtida no programa. Quem quiser. Eu estou ligado com vocês. Todo mundo curtindo agora. Vamos lá no Facebook. Vamos lá, todo mundo curtindo agora. E todo mundo compartilhando. E pode deixar ali o nome de lista de pessoas que estão amarradas, que eu vou orar por elas, tá? Eu ainda tenho uma live. Eu acabo daqui, ainda faço o final do Fala Amigo. Depois vou para casa, tomo banho, é lógico. Aí faço uma live, durmo em algumas horas, entenda, você para descansar, e vou, faço o culto das 6 horas do jejum, e depois faço todos os outros, 9, meio-dia, 2, 5 e 7 e meia da noite, é muito bom fazer a obra dele, e hoje o pastor Jaime sempre ora por você, não esqueça de orar por mim, que hoje eu estou completando, entenda, 13 anos como missionário, 50, deixamos de fora, mais 13 agora, então hoje estamos aqui nessa graça, no amor, é a melhor coisa fazendo a obra de Deus, tá bom? Já fiz o programa cedo hoje, vou fazer o que eu estou fazendo, vou fazer o finalzinho, ainda faço a live para dormir depois. Agora vamos ver o missionário, que mensagem que vem aí, nosso missionário R.R. Soares. Eu venho em nome de Jesus para lhe ajudar. Deus está me permitindo chegar aqui para trazer mais um daqueles conhecimentos bíblicos que fazem uma falta tremenda quando nós não temos, mas é de uma ajuda imensa quando a gente presta atenção na palavra e recebemos. Nós estamos vendo aqui Paulo doutrinando a igreja através de Timóteo. Timóteo é chamado de um verdadeiro filho e era um pastor. E Paulo então está contando coisas para ele que ele contaria para as pessoas também. Nós devemos ter essa preocupação, principalmente a gente que já tem mais experiência com Deus, com os novos que estão chegando, para prepará-los para que eles continuem a obra. E continue não inventando coisas, mas seguindo a orientação apostólica, porque só tem um Deus, só tem uma palavra, a palavra de Deus. Quando alguém acrescenta qualquer coisa à revelação, vale ser acrescentada todas as pragas que estão escritas nesse livro. E quando alguém subtrai, vale ser subtraído também a sua parte na árvore da vida, na cidade santa, na salvação. Ele vai entrar com prejuízo para a eternidade. E nós não queremos, Deus não quer, muito eu não quero, mas muito mais o Senhor Deus não quer prejuízo de ninguém, Ele quer lucro. Ele diz que a quem tem, mais se lhe dará, e Deus quer dar mais para você. Hoje nós estamos aqui para estudar a primeira carta de Timóteo, capítulo 2, o versículo é o de número meia dúzia, que diz o seguinte, meia dúzia não, é o de número 8, é o meia dúzia mesmo.
Ontem nós vimos aqui que é porque há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo, homem. Então, isso nós já vimos. Podíamos ter estudado um pouquinho mais, né? Mas já o pessoal já deu para entender. Tem gente, coitada, mal ensinada, que fica invocando um homem ou uma mulher que dizem que serviu a Deus, que foi uma pessoa justa e que agora ganhou um dom especial de interceder diante do Pai. Onde está escrito na Bíblia? Não está. Então, Isaías 8:20, para quem inventou isso. Diz assim, Isaías 8:20, a lei e ao testemunho, se não falar desse jeito, neles não há luz. Isso aí não tem luz nessa revelação, entre aspas, não. Isso aí tem trevas. Aqui diz o seguinte, porque, o de ontem, porque há um só Deus e um só mediador, entre Deus e os homens, Jesus Cristo, homem. A de hoje fala assim, o qual, Jesus Cristo, se deu a si mesmo em preço e redenção por todos. Por que que diz se deu a si mesmo? Porque Jesus sempre existiu com o Pai, ele é o Filho de Deus, ele é a palavra. E ele sabia muito bem o que é cair na mão do Deus vivo, ele é o Deus vivo, horrenda coisa. Mas ele tinha que cair na mão dele próprio, na mão do Pai. Por quê? Porque o homem pecou, ele veio resgatar o homem. Resgatar como? Ele veio pagar o preço da redenção, morrer para as pessoas, para que elas não tivessem mais a morte espiritual. E para que elas não somente respirassem melhor nesse mundo, prosperassem, tivessem a casa própria e outras pessoas tais, mas para que as pessoas pudessem, depois da morte, ir para o céu e nunca mais sair de lá. Então ele teve que se dar a si mesmo para sofrer. Meu irmãozinho, a coisa para Jesus foi muito séria. Quando ele se deu a si mesmo, até o Pai virou-lhe as costas. E ele gritou, meu Pai, por que me abandonastes? O Pai não podia contemplar o filho dele sendo maldição em nosso lugar, tomando a nossa maldição. Porque Deus é santidade das santidades. De santidade, santidade das santidades. Deus é puríssimo, ele chega a ser um fogo consumidor. Então, para que não acontecesse nada com Jesus, ele virou as costas. E o que ocorreu? Jesus morreu naquela hora espiritualmente. Aí ele foi recebendo tudo, e na hora que ele viu que tudo estava sobre ele e já estava pago o preço, ele gritou, está consumado. Naquela hora ele foi enfermo com as nossas enfermidades, moído pelas nossas transgressões, a coisa ficou séria para o Senhor Jesus, e sozinho ele gritou e o Pai não respondeu. Aí ele morreu fisicamente, foi sepultado, desceu ao inferno e despiu Satanás da autoridade que ele havia roubado dos homens. Hoje ele não tem mais essa autoridade. O diabo não pode agora, eu vou entrar na vida do Pedro e vou entrar na vida do Joaquim e vou entrar. Não entra. Da Maria também não entra, a não ser que ela deixe. Agora, o melhor de tudo é que quando a pessoa entende a palavra de Deus e crê que Jesus morreu por ela, ela que estava morta em delitos e pecados, ela é vivificada. Quando a pessoa crê, os pecados são perdoados, a vida muda e ela passa a ser uma pessoa com Deus agora. Jesus diz, eu e o Pai somos um. Nós podemos dizer, eu e o Senhor Jesus somos um só. Estamos na palavra, a palavra está em nós. Então, aqui no versículo 6, o qual se deu a si mesmo em preço de redenção por todos. O preço da redenção era essa vergonha que ele tinha que passar, essa humilhação. Quando ele receberia os nossos pecados, as nossas transgressões, levaria tudo e pelas suas feridas nós seríamos curados. E ocorreu o quê? Exatamente isso que eu estou falando com você. Ele foi completa e totalmente, vamos dizer assim, o diabo foi completo, totalmente despido da autoridade, e Jesus hoje tem o cativeiro na mão dele. Porque quando ele subiu para ir para a direita do Pai, ele levou cativo o cativeiro e deu dons aos homens.
Aqui diz bem claro, porque há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo homem, o qual se deu a si mesmo em pré-redenção por todos, para servir de quê? De testemunho a seu tempo. Na hora que você se estabelece na palavra, e você diz a um espírito perturbador, criador de qualquer doença, de qualquer confusão, de qualquer sofrimento, em o nome de Jesus Cristo você está amarrado. A seu tempo, na hora exata, Jesus dá o testemunho. Aquele demônio é amarrado. E você expulsa eles e vai levar tudo que é seu. Em seguida, você pode dizer, se a pessoa paralítica, levanta e anda. O demônio foi embora. Ela levanta, abre os olhos e enxerga. Ô, pregadores, vamos ser mais ousados. Vamos procurar fazer a obra com o temor de Deus, dentro da palavra do Senhor, aí a vitória será nossa. Naquela hora o diabo perde por completo todas as ações dele. E sabe quem vai ser abençoado? Você. Como agora, daqui a pouquinho eu vou orar e quero que você ore comigo. Porque, meu irmão, isso aqui é verdade. Para servir, por que ele fez tudo aquilo ali? O qual se deu a si mesmo em preço e redenção por nós? Para servir de testemunho a seu tempo. Acabou. Ele é o nosso testemunha hoje. É Ele que diz o amém. Se orou sério, se repreendeu mal, Jesus está dizendo amém. Ou seja, o poder de Deus vai entrar em ação e você vai ser abençoado para a glória de Deus. Vamos agora, em nome do Senhor Jesus, fazer aquela oração da fé que você precisa. E eu tenho certeza que Deus quer ouvir e responder. Tem algum problema? Fica de pé aí na sua casa. E tem mais pessoas, fiquem todo mundo ligado, não precisa dar as mãos não, porque o nosso negócio, cada um é com Deus. E nós, cada um, temos um caminho para chegar ao Pai, dentro do caminho que é Jesus, a palavra de Deus. Então oremos agora, Pai, estamos chegando em nome do Senhor Jesus, daquele que se deu a si mesmo, por um preço em nosso favor. E que preço, Pai? Pai, o Teu Filho sendo feito pecado em nosso lugar e morrendo em nosso lugar, e hoje nós estamos livres. Hoje nós podemos repreender toda a força do mal, exigir a saída e o mal vai bater em retirada e a vitória é nossa. Nós não vamos aceitar nada do inimigo, eu não aceito, ao contrário, eu digo a você, demônio da doença, da dor, da enfermidade, da perturbação, do sofrimento, pega tudo que é seu, da tentação e saia dessa pessoa que está orando agora. Pega a sua dor, a sua enfermidade, esse problema conjugal tremendo que você criou, está tudo amarrado em nome de Jesus. E eu digo agora, fora com a sua miséria, com o seu sofrimento e nunca mais volte. Vamos lá todos juntos agora? Em nome de Jesus. Fique abençoado para a glória de Deus. Deus abençoe. Agora faça o que você não podia fazer. E Deus quer lhe dar muito mais do que você estava pensando. Tome posse da bênção agora. E concluiu que foi abençoado, pega o telefone e telefone para nós. Você vai ligar ou para o Rio de Janeiro ou para São Paulo. No Rio de Janeiro é 0 prestadora 21. 21 41 35 10 ou 24 48 16 10. Em São Paulo são dois números, 0 prestadora 11. 31-81-90-22 ou 33-52-58-80. O WhatsApp ou Telegram, você vai, é o mesmo número para os dois aplicativos. Vai usar o número 219-90-77-34-68 ou ainda você pode mandar pelas mídias sociais, essas que você está utilizando agora para assistir o programa. É uma boa maneira de mandar. E vamos agora falar de nossa TV? Você precisa. Veja o testemunho dessa pessoa que já tem a nossa TV. Por favor, maestro. Antes
enquanto eu assistia aqueles programas policial, sabe? É a reportagem do inimigo, né? O que ele fez durante a noite, chega no outro dia, as pessoas vão assistir, né? Em vez de assistir as coisas que Deus fez, os milagres que Deus fez. Tirou todo o desejo do meu coração. Eu não tenho vontade de assistir mais, porque as outras televisões só levam o caminho da perdição, né? E o que, que nós vamos ganhar com o caminho da perdição? Nós vamos para o inferno, então nós temos que estar na presença de Deus. Para nós estar na presença de Deus, nós temos que ter a nossa TV em casa para assistir a palavra de Deus, que é pregada 24 horas e não sai um minuto da mente da gente. Nós temos que estar alicerçados na palavra de Deus. Nós temos que estar a preencher o nosso vazio com as coisas de Deus. E eu gosto bastante da nossa TV. Agora ligue para nós para poder pegar toda a informação. Nossa TV tem 60 canais de televisão. Mas 11 deles são evangélicos e isso vai mudar toda a sua vida. Como é que eu faço, missionário, para ligar agora? 0800 201 4000. Repetindo, 0800 201 4000. E creia, a vitória é nossa em nome do Senhor Jesus. Deus atende, Deus abençoa. Maestro, vamos agora às missões. Muitos brasileiros saem do país em busca de uma vida melhor em outras nações. Assim foi com o casal Sueli e Luiz, que foram para Portugal em 2004. Porém, 16 anos se passaram e eles continuavam a morar em um quartinho. Até que em fevereiro de 2020, Sueli decide clamar ao Deus Criador de todas as coisas. E ele enviou uma grande provisão. A minha filha conheceu o senhor Mauro e ele chegou para ela e falou assim, Mila, eu vou sair da casa, eu vou desocupar a casa. Sua mãe não está interessada na casa? E naquele momento eu fiquei assim tão feliz e falei assim, quero sim, né? Descansei no senhor, confiei nele e ficamos em paz. E quando foi no dia 31 de maio, ela ligou para mim e falou assim, mãe, eu já falei, liguei para a senhoria, a casa da senhora. Falei, meu Deus, mas tão rápido, né? Fiquei maravilhada, fiquei muito feliz, fiquei muito contente mesmo. Mas só que veio um pensamento, falei, e agora? Meu Deus, nós só temos só a cama e o colchão, e agora? E Deus usou essa pessoa, o Mauro. Ele falou com a minha filha e disse assim, ô Mila, eu preciso falar com a sua mãe e com o seu pai, com o Luiz. Eu vou sair da casa, mas eu tenho um frigorífico que é semi-novo, tenho máquina e posso fazer para ela tudo no preço baixo, né? O preço bem razoável mesmo, né? E fomos lá, conversamos com ele e tudo. Você vai me pagar como você puder, como vocês puderem. Deus é tão bom que até os patrões de Sueli abençoam a vida do casal. Para falar nisso, nós precisamos te oferecer um presente. O que, que você precisa? O que, que te faz mais falta? Você já tem televisão? Eu falei, sim, já tenho, né? Temos televisão. Olha, se vocês pudessem me oferecer um sofá, eu agradeceria. Olhou um pro outro e falou, tá bom, então a gente oferece o sofá. Então eu comecei a glorificar a Deus, a louvar a Deus. Que o nosso Pai é tão maravilhoso que ele não se manda só uma bênção. Você pede um, ele não te manda. Ele te manda uma chuva de bênção, que choveu de bênçãos em nossas vidas. E a palavra que eu recebi, que veio ao meu encontro como falar comigo, eu agarrei. Tempo de pandemia, que é avançar. Então Deus é aquele que nos dá muito mais daquilo que pedimos ou pensamos. Quando os nossos planos estão alinhados com os de Deus, o soberano tem prazer em nos abençoar. Quando eu cheguei na Igreja da Graça, estava todo mundo desempregado, meu marido, minha filha. A primeira coisa que Deus tocou no meu coração foi patrocinar minha filha, né? Aí eu falei para Deus, eu falei, Senhor, se verdadeiramente o Senhor me ajudar, eu vou patrocinar, mas com uma condição, que eu vou pagar a primeira, mas as próximas ela vai pagar, porque o Senhor vai abrir a porta de emprego para ela. E daí um mês a minha filha estava trabalhando. E daí para cá foi só bênção. Então ele me deu uma casa muito grande, graças a Deus. Me deu, eu tenho dois carros, graças a Deus. Um é da minha filha, né? E é só bênção, é só milagres. Amamos falar dos feitos deste Deus, porque ele só faz maravilhas.
Como você viu, nós estamos espalhando o evangelho por esse mundo afora. Tem pessoas que Deus chama para ser patrocinadores. Os que já são, eu estou pedindo, ajude-nos, porque nós temos compromissos a pagar por esses dias. E os que ainda não são patrocinadores, eles podem também enviar a oferta, se sentirem de Deus, aquilo que Deus falou ao coração. Você sabe até o valor. E como é que eu faço? Pega a informação aqui no QR Code, está toda a informação, e ou você vai anotar, que eu vou falar os bancos agora e as contas, ou tire uma foto do seu televisor, que já fica registrado aí. Banco Bradesco, por exemplo. A nossa agência é 3378-2. E a conta é 29315-612. Banco Itaú, a nossa agência é 0406. E a conta é 42717-9. Banco do Brasil, a nossa agência é 0472-3 e a conta é 62120-0. Já no Santander, a agência é 3795 e a conta é 01300, outra vez 00-21-5. E você também pode passar na lotérica e dizer: quero fazer um depósito para o Show da Fé, convênio 3091-2065. Agora preste atenção. Quando você vai mandar a sua oferta do seu banco para o nosso banco? É o mesmo banco? É. Então basta colocar o nome da nossa agência, da nossa conta e o valor e mandar. Não, missionário, é outro banco. Aí você tem que colocar o nosso CNPJ. É o CNPJ da Igreja Internacional da Graça de Deus, que é 30902803/0001, 1000-00. Aí você vai ter que colocar o código do banco. É o Bradesco? O código é 237. Itaú? 341. Banco do Brasil? 001. Santander 033. E você também pode mandar pelo Pix. Abra o aplicativo do banco, clique na palavra Pix, clique em pagar por QR Code, aponte a câmera do seu celular para esse desenho aqui na tela, e aí ele vai passar para o seu celular, você põe o valor e manda para nós. É 2 segundos, já está na nossa conta. Se você puder fazer isso hoje ainda, eu agradeço. Nós estamos num período difícil, mas Deus vai nos dar vitória em nome de Jesus. Deixa eu agora convidar você para cantar comigo uma canção linda, para que nós possamos louvar o nosso Deus com tudo isso. Amor incondicional, maestro, por favor. Transformar a vida da gente, um amor que me amou primeiro, antes do ventre me amou por inteiro, e só há esse amor que é fiel e verdadeiro. É Jesus, esse amor é Jesus. Amor que me foi revelado na rude cruz. É Jesus, esse amor é Jesus, que me salva e me fortalece e me conduz. Esse amor não reclama de nada e perdoa da escolha errada. Esse amor que não há outro igual, amor que me ama incondicional. Esse amor me derrama a graça e não há um só mal que me faça. Esse amor que se importa comigo, sacia minha alma e me dá seu abrigo. Sem Jesus eu não vivo.
transformar a vida da gente. Um amor que me amou primeiro, antes do ventre me amou por inteiro. E só há esse amor que é fiel e verdadeiro. É Jesus, esse amor é Jesus. Perfeito amor que me foi revelado na rude cruz. É Jesus, esse amor é Jesus. Que me salva e me fortalece e me conduz. Esse amor não reclama de nada e perdoa da escolha errada. Esse amor que não há outro igual, amor que me ama incondicional. Esse amor me derrama a graça e não há um só mal que me faça. Esse amor que se importa comigo, sacia minha alma e me dá seu abrigo. O nosso missionário R.R. Soares, ó, o CD dele tá aqui no Shopping do Povo de Deus, São João 815, ele tem o melhor do gospel para você, você vai gostar. Shopping do Povo de Deus vai fazer diferença, você agora final de ano, todo mundo quer presentear alguém, presente qual gospel, São João 815. Vamos começar, vamos direto com Alexandre Jaqueto, já preparado nos estúdios. Pastor Jaime, Viena, na Áustria, começa a vacinar crianças maiores de 5 anos contra a Covid-19. A medida faz parte de uma campanha municipal que opta por ações mais contundentes do que no resto do país. A vacinação dos menores de idade começou no Áustria Center, localizado na capital do país. Em Mato Grosso do Sul, a produção de soja atingiu quase 100% do plantio e baterá o recorde de safra. Iranianos celebram o Festival da Romã em Teherã, que ocorrerá até o final de novembro. Multinacional japonesa desenvolve um projeto para 2050 que lançará cápsulas flutuantes no mar para os habitantes de Tóquio. Paraná projeta nova ferrovia de 29 bilhões de reais. E no placar da Volta da Vitória, pessoas de todas as partes do mundo são curadas pela palavra de Jesus. E no placar da vida, histórias dos curados da Covid-19, Pastor Jaime. E olha, como já tem gente curada, na Volta da Vitória estamos com 4.271, daqui a pouco vai aumentar isso aqui. E a cura da Covid, 100 mil, que alcançamos com o nosso missionário, 542. Ô, Pastor Fernando, voltando? Muito bem, Pastor Jaime, estou de volta para contar um testemunho muito bonito. A Maraíta Machado contou que a mãe dela sofria com diabetes, tinha ali uma enfermidade no pâncreas e as consequências, não é, da pessoa que tem essas enfermidades. Mas pelas intercessões, pelas orações, a mãe da dona Maraíta foi curada, graças a Deus. Quarta-feira tem sido o dia da oração pela família, oramos pela salvação sempre em primeiro lugar, mas também pela cura, pela libertação, para que a obra de Deus aconteça nas famílias aqui no estado do Paraná. O endereço da nossa sede é muito fácil, estamos localizados na rua José Loureiro 603 e os horários 9, 12, 14, 17 e 19 horas de plantão aqui, recebendo as pessoas nessa grande aliança de oração pela família. Vai ser especial em nome de Jesus. Você volta mais daqui a pouquinho. Vamos para o Hermelino Matarazzo, pastor Anderson Sanão. Que quarta-feira vai ser esta?
É isso mesmo, pastor Jaime. Estamos nessa expectativa, quarta-feira. Estamos caminhando para finalizar um ano. E eu tenho certeza que Deus ainda tem muito para poder lhe abençoar. Eu estou aqui em São Paulo, ali na Zona Leste, região de Ermelino Matarazzo. Nosso endereço é muito fácil. É Avenida Mário Alves, número 37. Uma referência para todas as pessoas ali pertinho da Caixa d'Água. Estamos ali, subesquina com a Avenida São Miguel, de portas abertas para lhe atender. Nesta quarta-feira é 9 da manhã, 2 da tarde e às 19h30, orando forte pela sua família, fazendo aquela oração para abençoar a sua casa, seu lar, a sua família, seu casamento. Eu quero que você esteja comigo nesta quarta-feira, em aliança com o Senhor, aliança pela família, abençoando as casas, os lares. 9, 2 e às 19h30, eu espero por você, Ermelino Matarazzo, pastor Jair. E no domingo, quais horários de domingo, o próximo domingo agora? Domingo nós estamos vivendo momentos especiais. Tivemos agora a Santa Ceia, nesse domingo que passou, mas todos os domingos, às 8 da manhã, às 2 da tarde e às 18 horas, é para a pessoa que quer Deus. Pessoa, olha, está passando a pandemia, estamos já com a igreja funcionando praticamente 100%, esperando por você. Domingo, você que quer Deus, quer ser cheio da presença de Deus, você é o meu convidado especial. 8 da manhã, 2 da tarde e às 18 horas, ali em Ermelino Matarazzo, Avenida Mário Alves, número 37, pertinho da Caixa d'Água, pastor Jaime. É especial. E Deus, você tem que vai ser muito abençoado. E nós estamos aqui, lembrando que abrimos aqui a igreja, a lotação é 100%, que pode usar agora. Claro que tem ainda, as pessoas têm que usar máscara na igreja. Eu estou aqui, estou no estúdio, estou distante das pessoas. Mas quando eu saio, até para ir ao banheiro, alguma coisa, eu levo a máscara comigo e coloco a máscara, tá bom? Então é importante a pessoa participar também, trazer a sua máscara. Mas enquanto houver aí a direção da Secretaria de Saúde, nós estamos seguindo a orientação. E tem o álcool gel para todo mundo, mas os lugares estão abertos para todos. A igreja está aberta realmente. Agora, deixa eu voltar aqui na segunda carta aos Coríntios, capítulo 3, versículos 4, 5 e 6. E é por Cristo que temos tal confiança em Deus. Não que sejamos capazes, por nós, de pensar alguma coisa. Como? Como de nós mesmos. Olha o que ele está dizendo aqui. Mas a nossa capacidade vem de Deus. Quem está falando isso é o próprio Senhor, através de Paulo. É importante falar, é o Espírito Santo falando através de Paulo, o qual nos fez também capazes de ser ministro do Novo Testamento, não de letra, mas do Espírito, porque a letra mata e o Espírito vivifica. É o que estamos vendo o que aqui. Quando Deus fala algo para você fazer, ele não vai ser mal, vai mandar você fazer uma coisa que você não tem condições. Imagina, eu tenho um neto que vai fazer 4 anos de idade, eu digo para ele, Benjamin, eu quero que você vá correndo daqui até Itaquera e volte. Eu não vou fazer isso, ele não tem capacidade. Entenda, Deus não vai mandar eu fazer uma coisa, você fazer uma coisa, que você não tem a capacidade, Ele nos dá. Aí você diz, ah, mas eu também me vejo como o Benjamin, como uma criança, e não consigo fazer, mas Ele dá a capacidade. Quando Ele chamou Jeremias, o Jeremias também não se sentia capaz. Ele disse, Senhor, quem sou eu? Sou uma criança, não sei nem falar. Não diga eu sou uma criança, eu coloco as minhas palavras na sua boca. É a mesma coisa para nós ir de pregar o Evangelho, mas não sei pregar. Mas ele está brincando conosco? Ele mandou. Se ele mandou, ele nos capacita, ele coloca a palavra na sua boca. Ah, mas aí eu vou enfrentar um demônio. Ele disse, eis que vos dei poder. O que é poder? É poder delegado, que é autoridade. Para pisar, o que é pisar? Humilhar serpentes, escorpiões e toda a força do inimigo. Você não tem que ficar pedindo para Deus, já deu. Você tem que assumir, Jesus, eu vou usar a autoridade, o Senhor me concede. E essa capacidade vem de Deus. O missionário deu uma mensagem agora. Ah, pastores, pregadores, se despertarem para isso, para acordarem, entenda bem, para fazer como ele mandou, nós vamos ver muito mais. Nós precisamos de acordar. Ficamos eufóricos quando olhamos um paralítico andar, um cego, mas tivesse uma coisa comum no meio do povo de Deus. Nós precisamos de nos consagrar, de nos oferecer a Deus. Deus usa-nos, Senhor, mas não é só o pastor, é toda a igreja. Quando a igreja cristã foi perseguida no início do século, na era cristã, o que a Bíblia diz? Que eles ficaram em Jerusalém e os outros foram espalhados, e onde eles pregavam. Filipe desceu a Samaria, lhes pregava a Cristo, expulsava os demônios, as pessoas eram curadas e houve grande alegria naquela cidade. Posso fazer uma oração com um copo com água agora?
essa oração, Deus vai descer fogo. Deus vai descer poder sobre a sua vida agora. Eu creio na grandeza do nome de Jesus. Ele disse: servireis ao Senhor vosso Deus. Ele abençoará o vosso pão e a vossa água, e eu tirarei do meio de vós as enfermidades. Oremos. Amado Deus, Criador dos céus e da terra, Deus santo, justo, verdadeiro, Deus de milagres, Deus de maravilhas, Deus de resposta, Deus que faz com que o impossível se torne possível na vida de uma pessoa, venha ungir essa água, venha consagrar essa água, não só que está aqui comigo, aqui a pessoa coloca diante do Senhor, meu Deus, pela rádio, pela TV, pela internet, é alguém doente, com uma cardiopatia, com uma lesão, coração inchado, tem que entrar numa fila do transplante, é alguém, Deus, que hoje passou o dia todo com uma queimação no estômago, é outra doença, Deus, que só o Senhor sabe, é alguém que está sofrendo no psíquico, no emocional, é uma depressão diária, é um pânico, é uma coisa esquisita, é alguém que se sente até imacumbado, enfeitiçado, é alguém que abençoa a água para colocar na comida do viciado, para ele ter nojo do cigarro, do álcool, das drogas. Venha com poder, venha com unção, venha com fogo do teu poder sobre esta água, consagra esta água, abençoa esta água com fogo, em nome de Jesus. Beba e dê para alguém beber. E agora, Pai, unindo a minha fé com a fé deles, eu me dirijo ao mal, com forte autoridade. E eu digo ao mal: vai embora. Agora, odor, vai embora. Doença, vai embora. Infecção do Covid, vai embora. Sai da pessoa que está na lista desse homem, na lista dessa mulher. Essa coisa ruim. Vai embora a infecção, em nome de Jesus. O tumor que apareceu, o caroço que apareceu. Essa dor na boca do estômago, essa queimação no estômago. Vai embora agora. Essa pessoa que de repente ficou com uma desinteria muito forte e já está alguns dias. Eu digo: saia, desapareça, retroceda, mal que foi mandado por obra de bruxaria, de feitiçaria, de magia negra, que se encostou neste homem, que se encostou nesta mulher, que essa pessoa não sabe o que está acontecendo com ela, vai embora agora. Essa pessoa que vê vultos, tem pensamentos estranhos, pensamentos confusos, pensamentos conflitantes, todo mal que acompanha essa pessoa, vai embora. Eu estou mandando, eu estou exigindo, em um nome de Jesus Cristo. Pai, eu dou a bênção para bênção de Deus, entre na vida desta pessoa, se manifeste na vida deles, em nome de Jesus Cristo. Todos digam amém. Oh, glória a Deus. Levante a mão agora aí, ó, um braço, o outro, joga para cá, joga para lá, aperte um caroço, respire. Você não tem que ser ingrato, você não tem que pagar bênção, você tem que publicar. Sentiu a cura, ligue para nós. São Paulo é 11-3181-9022. 33525880. Plantão, tem pessoas para atender só no plantão. 21265860, 21265862. Rio de Janeiro, 21 é o código, 21413510, 24481610. Aí você também tem, entenda bem, o WhatsApp, 21990773468. E não esqueça que estamos juntos, entenda bem, nas redes sociais, Facebook. Eu quero todo mundo curtindo o programa. Vai lá curtir o programa. Todo mundo está assistindo aí. Liga, quem não está no celular, pega no celular, pega lá, curta lá em nome do Facebook. Aproveite e compartilhe com os grupos. Grupo da família, grupo da igreja, grupo do trabalho, grupo da vizinhança. Vai lá. Grupo do condomínio, vai compartilhar, um ato de amar. E pode deixar a lista de pessoas que estão precisando de ajuda, porque hoje eu ainda tenho uma live, hoje eu tenho o final do programa Fala Amigo Noturno, que eu vou fazer, depois eu faço uma live ao vivo com vocês antes da meia-noite, tá? Perto da meia-noite, que eu estou fazendo todos os dias. Agora amanhã eu estou de plantão, amanhã eu estou aqui às 6 da manhã, 9 da manhã, 12:00, 14:00, 17:00, 18:30, e está muito forte essa novena pela família. Quem não tiver aliança da família, pode pedir a aliança da campanha nas igrejas da graça, é aliança de acrílico, né, dourado, porque são dias, queremos dias melhores para você e para sua família. E estamos na semana do amor, que Deus vai operar bastante, vai ser muito forte, como Deus vai se manifestar na igreja nessa quarta-feira, 6:09, 12:00, 25:07, São João 791. Vamos ver momentos lindos da igreja da graça com o nosso missionário R.R. Soares. Todos aqueles que creem e não duvidam da cura se tornam livres e cheios de testemunhos que engrandecem o nome de Jesus. Você, amiga, o que foi?
Olha, pastor, eu pensei hoje até em conversar com meu pastor, porque eu sou obreira da Cristiano Machado, ainda há um tempo parar por tanta dor que eu estava sentindo no peito. Aí o auxiliar pastor chegou em mim ontem e falou: irmã Sheila, toma posse dessa cura, porque desse jeito não dá. E eu cheguei ali na hora do louvor, eu abaixei, que eu não aguentava nem bater. Tá livre agora? Estou... Glória a Deus, que bonito. Você foi curada? Fui. Estava com artrose aqui nas mãos. O que essa artrose fazia? Muita dor e não conseguia mexer a mão. Você vê até com esse negócio? Vinha. Quanto tempo você está com esse negócio? Muitos anos. Muitos anos, Edna? Quanto mais ou menos? Está aqui, pessoal. Muito tempo. Calculando assim, quanto tempo mais ou menos? Não tem ideia. Não tem ideia, não. Mas tem uns 5 anos? É, mais ou menos. Mais ou menos 5 anos. Está vendo, pessoal? Jesus não é bonito? Quer curar você também. Esse é o Deus que eu creio. O que, que aconteceu com a senhora? Não, eu estava surda do ouvido. Qual o ouvido? O ouvido esquerdo, direito. Há quanto tempo já estava surda dele? Uns 2 anos. 2 anos. Esse era bom? Estava surdo também. Então tapa esse que era bom aqui. Ajuda também na barreta. Ajuda também na barreta. Júlia da Rosa. Eu nasci em Guaraí. Jesus curou a senhora. Amém, Jesus. Amém. Deus está preparando a igreja dele, que um dia Jesus vai voltar e vai nos levar, e ninguém vai carregar muleta, cadeira de roda para lá, não. Nem bengala. Ninguém vai com bengalinha branca vai enxergar, não. Meu irmão, acorda, Deus é ultra poderoso, não tem como qualificá-lo. A onipotência de Deus cura e liberta a todos, deixando para trás todo o mal. Por que a senhora está chorando? Eu fui curada. De que a senhora tinha? A minha fonte safena estava inflamada. A senhora fez uma fonte safena, tirou a veia da perna? Eu não tirei a veia da perna. A veia safena? E eu sou alérgica e eu não posso me operar porque eu sou alérgica. A veia safena estava entupida? E me doía muito? Me dói muito. Como é que a senhora andava com essa dor? Eu levanto, eu não consigo, toda dura assim, pastor. E agora? Agora anda normal, então. Ô, Maria, ela está curada, em nome do Senhor. Então vem cá. Vamos pegar a corrida da fé nós dois aqui. A senhora... Aqui. A senhora não pode ganhar de mim, não, que eu tô... Senhora, eu vou ganhar do senhor. Então vamos lá, vamos lá. Subiu tudo? Dá pra agachar agora? Dá pra agachar? Antes não dava. Ah, não dava. Agora pode. Tava dura, eu não consegui. Jesus é bom, irmã. Vamos correr até lá, vamos correr, vamos. Glória a Deus. Pode ir. Esse Jesus, ele é fantástico, pessoal. Direi do Senhor, ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. É bonito, meu irmãozinho, fazer a obra de Deus. Olha o missionário amanhã em Madureira. Alô, Madureira. Madureira não chorou, não, Madureira se alegrou em ouvir falar que, ó, semana passada foi uma benção, amanhã vai ser maior ainda. Alô, alô, Madureira, Praça Armando Cruz 120, shopping tem tudo, 9 horas da manhã. O missionário chega cedo, você pegar o seu lugar, tá bom? Vai ser lindo. E na quarta-feira do dia 24, vai ser BH. Avenida 12 Andradas, 1005, ali no contorno, né? E no centro, 9 e 14 horas. Aí vai ser 2 horários. Aí o missionário está na sexta-feira aqui em São Paulo, às 14 e 19. Eu estou o dia todo. Ele estará 14, 19, 30. Cura divina e libertação. Forte. Tudo com a casa própria também. E lembrando que no sábado, ele continua agora, voltando ao cálice. Semana passada foi a ceia, não teve o cálice. Vai ter o cálice com água agora. 9, 14, 18 horas. Maravilhas de Deus. Começando 20 minutos. E domingo. Domingo é o dia do Senhor. Aquele dia para todo mundo na casa própria. A bênção completa, a louvor, a adoração. A poder de Deus. Estão fazendo oração pelos enfermos também no domingo. Quantas pessoas não podem durante a semana? E Deus opera bastante. Você é nosso convidado para ir, começa às 6 da manhã, a preparação, não é nem, eu não falo nem, é só a preparação. Aí nós temos ali às 7, 9 e 11, com a presença dele, o missionário R.R. Soares. Eu vou continuar 14, 16, 18, sempre 20 minutos antes. É muito especial, louvor, adoração, ensinamento e poder de Deus operando. E Deus vai se manifestar
pode ter a certeza disso. Nós vamos ver a mão de Deus operando, nós vamos ver o poder de Deus se manifestando de uma forma especial, tá bom? Vamos lá, em nome do Senhor Jesus. Vamos agora passar um momento que é importante, a novela da vida, Renê Gonçalves Silva. Ele tem uma história impactante. Renê e Silvana vivem juntos, porém com muitas discussões. E chegava em casa às vezes à noite, né, de madrugada à tarde, brigava com a esposa, né, também, né, porque a bebida ela gera isso, né? Então eu passava a noite na TV e bebendo. Até que um dia eu encontrei um missionário na TV. E aí eu vi um missionário falando. E ele começou a falar da minha vida. Ele se diz homem de Deus. Falando da minha vida, então é Deus que falou para ele. Eu falei, amanhã eu vou na igreja. Por volta de 2006 a 2007, ela começou a vir para a igreja. E no primeiro dia eu me senti muito bem, eu me senti assim, maravilhada. E Deus foi falando comigo ali, eu fui tendo entendimento da palavra. E a partir do momento que eu estive na igreja, já não bebi mais. Eu vou me batizar porque eu quero Jesus na minha vida. Eu tinha um pensamento assim, totalmente contrário, né? Um pensamento do mundo. Porque eu pensava assim, eu falei, não, agora vai ser bom, ela tá na igreja, eu vou jogar bola com os amigos, de lá eu vou pra farra, né? Aí eu me batizei, aí fui tendo entendimento, aí cheguei pra ele e falei assim, ó, eu quero fazer a obra, a gente precisa se casar. Preguei a palavra. Falei com ele, mostrei pra ele. E eu ficava em oração, mas não cobrava mais nada. E aí eu concordei, né? A gente tá casando, tá legalizando a situação, né? Silvana ora pela conversão do marido. Ele começa a assistir ao show da fé e é tocado por Deus. E ele, quando começou a orar, o Espírito Santo tocou em mim de uma tal maneira que eu só tremia os joelhos e chorava. E ali eu comecei a ver que eu estava sendo visitado pelo Espírito Santo. E daquele dia para cá, eu abandonei o vício, eu não tinha mais vontade de beber, eu não tinha vontade de sair mais para balada. E aí eu comecei a vir na igreja. E eu falei para ele, eu falei, não, eu quero ser batizado. Tem que ser agora, porque se Jesus voltar, eu quero ser batizado, eu quero ser salvo. Renê é pizzaiolo e compartilha com a esposa o desejo de abrir a própria pizzaria. Ele falava, eu quero trabalhar para mim, quero trabalhar para os outros. E toda vez que o missionário falava do patrocínio, meu coração se alegrava. Já que Deus está me chamando, eu vou patrocinar a empresa do meu marido. Eu precisava ajudar, né, a obra de Deus a alcançar aquelas pessoas que, porventura, podia estar passando pelas mesmas situações que a gente estava passando, né? Em 2016, durante o culto na sede da Igreja da Graça, Deus fala com Renê. Ele falou assim para mim, olha, você que tem um sonho, que está orando já há bastante tempo, há mais ou menos 10 a 12 anos, chegou a sua vez. Aí eu falei assim, é comigo, Senhor, vou tomar posse no nome de Jesus. E eu orei a Deus, eu falei, mas como, Deus? Eu vou montar, eu não tenho recurso. E com 3 dias me chamaram, me acertaram tudo direitinho, chegou a quantia certinha que eu precisava fazer tudo, comprar os primeiros equipamentos para confeccionar as pizzas, né? Eu tinha uma casa embaixo, né? E eu estava construindo em cima, com o propósito já de montar. No mesmo ano, né? Ali, de 2016, no finzinho quase do mês de dezembro, eu consegui inaugurar. E no dia que eu abri, os irmãos lá estavam lá degustando, né? E aí começou a entrar gente. Deus começou a mandar cliente. O pessoal que passava, degustava, falava assim, não, mas eu quero uma pizza. Foi bem isso, assim. No começo, entre 400, 500 pizzas. Atualmente, estamos vendendo entre 800 a 1.000 pizzas mês. É lindo o agir de Deus. A cada ano, né, vai se melhorando. Hoje, né, eu sou um Renê abençoado, né? Tenho uma oportunidade aqui de fazer a obra também na casa de Deus. Deus, na minha vida, é tudo. Eu deixo qualquer coisa para seguir o Senhor. E tudo que eu tenho, eu devo a Deus, né? Amigo, esse Deus é tremendo, esse Deus é demais. Ele faz maravilhas e faz muito mais. Você lembra que eu dei a mensagem? O que eu estou falando para vocês? A nossa capacidade vem de Deus. Quando Deus dá uma missão a você, ele dá quando ele diz, meu Deus, como é que eu vou? Quer dizer, ele assumiu um compromisso ali com Deus, mas aí ele entendeu. Então, que Deus daria capacidade para ele. Aí veio o acerto no trabalho, as portas foram se abrindo e Deus vai fazer muito mais, continuar essa fidelidade. Patrocinador, ele é a pessoa que ajuda mensalmente. Eu vou falar mais dos patrocinadores daqui a pouco, mas deixa eu agradecer a você que está ajudando. Agora,
todo mundo deve fazer algo, nós estamos num período difícil. E feriado, muitos feriados, você teve dois feriados só, novembro, tivemos outubro, tem agora feriado dura dois, dia 15, o pessoal viaja, acaba às vezes faltando. Mas Deus é Deus, e vai nos socorrer. Pode ter certeza disso, estamos nesse período aí, mas Deus é conosco. Daqui a pouco eu vou fazer, você que já sabe usar o QR Code, vá usando, não deixe, é fácil, entenda bem de usar, é pegar a câmera, colocar ele na frente, daqui a pouco eu falo mais, aí você pega informações de como fazer essa obra acontecer também na sua vida, tá bom? Vamos fazer o seguinte, vamos lá ver o patrocinador e missões agora que eu quero passar, é a cura de um irmão lá do Equador, por favor. A palavra de Deus nunca volta para ele vazia. Temos visto grandes manifestações divinas acontecerem por meio desse ministério. E é por isso que não nos cansamos de anunciar o Evangelho a todos os povos. Eu resolvi investir na minha vida profissional, não sobrava dinheiro. A partir do momento que eu me tornei um patrocinador, sobra dinheiro, né? Eu consigo fazer muitas coisas. Foi totalmente diferente. Deus abriu totalmente as portas e foi multiplicando de tal forma que é inexplicável. Significa uma responsabilidade muito grande com o Evangelho. É um trabalho muito bonito, né? Do missionário ir para fora e pregar para outras pessoas. E através do patrocínio que abra mais portas, mais lugares. E eu penso muito assim, né? Às vezes a gente não tem tempo, tem que ter mesmo, ajudar o missionário, ganhar outras almas. Quando a gente está passando pela situação que eu passei, a doença, quando eu cheguei no hospital, eu achava que era só eu que tinha. Mas não, tá cheio de gente lá com minhas temidas. Então, assim como Deus me curou, eu quero que cura outras pessoas. Ganhar alma para Deus é tudo que Deus quer, né? Não importa a localidade, se existe fé no Filho de Deus, a mão divina do Senhor opera o sobrenatural. Olá, missionário. Meu nome é Alexandra Montserrat. Eu falo da cidade de Vinces, no Equador. Eu quero agradecer a Deus e a vocês pelo lindo trabalho que realizam, pois através das programações, o meu irmão foi abençoado. Certo dia, ele começou a passar mal. Saía sangue pelo nariz e pela boca dele. Fomos a um hospital e quando ele fez os exames, os médicos suspeitaram que era tuberculose. Mas eu não aceitei. Pedi oração e, graças a Deus, quando voltamos para fazer mais exames, deu tudo negativo. Ele ficou bem. Louvado seja Deus que tem cuidado de mim e da minha família. Que a cada dia mais pessoas reconheçam que Jesus nunca falha, pois no nome dele há poder. E há. E Deus operando, ninguém impedirá. Obrigado a você, patrocinador, que está ajudando. Vamos continuar fazendo essa obra com amor, com carinho. E você que eu falei, nós vamos um período difícil, que feriados e tudo, o pessoal acaba esquecendo. Vai lá, faz agora. Podemos fazer isso hoje, faça. Está aí o QR Code, pega o celular, coloca na frente para tirar uma foto. Você vai pegar a imagem de como ajudar. Cartão de crédito, cartão de débito e transferência bancária. Transfere do banco que você tem conta para o mesmo banco que a igreja tem conta. Se a pessoa não consegue abrir, tranquilo, eu dou as contas aqui, a pessoa printa no celular, no computador, tira uma foto em frente quando passar aí as contas na TV e anote pelo rádio. Vamos lá, Bradesco, você tem conta ali, é só colocar os números, número da agência e da conta, sai todos os dados. Bradesco 3378-2, conta 29315-6, o Itaú é 0406, a conta é 42717-9, o Banco do Brasil 0472-3, conta 62120-0. O Santander 3795, conta 013-00-00-21-5. Um banco diferente é fácil, você transfere desse banco, só tem que colocar os dados. Quando é o mesmo banco, como eu falei, é só a agência e a conta. Aí você tem que colocar primeiro o número do banco, o Bradesco é 237, Itaú é 341, o Banco do Brasil é 001, o Santander é 033. Aí coloca o número da agência que a igreja tem conta naquele banco, a conta da igreja, o nome Igreja Internacional da Graça de Deus com o CNPJ 30902-803-0001, e ao contrário, traço 00. Pelas lotéricas, qualquer lotérica, vá ao caixa, doação, show da fé, código 3091-2065. Na Caixa Econômica, naquelas máquinas, quem tem conta na Caixa pode também fazer a doação ali com esse código, 3091-2065. Esse código é da Caixa Econômica com show da fé. Mas
lotérica qualquer pessoa. Agora, quer ver uma modalidade fácil? É o Pix. Em casa, com a tranquilidade do seu lado, no trabalho, lá você pega o celular, abre na página, no aplicativo do banco, procura a palavra Pix, aperta. Outra página, pagar QR Code, aperta. Sai uma câmerazinha, você coloca em frente ao aplicativo, confere os dados. Eles são da Igreja Internacional da Graça de Deus. Você coloca o valor, se você vai colocar 100, 200, 500, 1000, mais ou menos, é que Deus falou. Deixa de fazer não, tá bom? Vamos falar aqui agora com a Janaína. Janaína, o que você tem da oração de hoje? Da oração de hoje, pastor Jaime, eu tenho 19 testemunhos. 19, me dê 10, por favor. A Cida Araújo, ela conta pelo Facebook que estava com dor de estômago. Francisco Araújo da Silva, de São Paulo, a garganta amanheceu muito inflamada e foi curada após a oração. A Deia Dantes, do Rio de Janeiro, um mês, estava com dor no corpo e o pescoço travado. Dalva Lopes, de Niterói, no Rio de Janeiro, 5 anos, com dores na coluna e nos joelhos devido à inflamação no nervo ciático, bico de papagaio e artrose. A Luísa Gonçalves, do Rio Grande do Sul, 2 meses que 3 dedos da mão esquerda estavam doendo inchado. O Jorge Tavares, de Belém, no Pará, desde ontem, com dor na coxa esquerda. Vicente de Freitas, de Manaus, conta que 2 dias estava com tontura. Maria das Dores, do Rio de Janeiro, há mais de 20 anos que estava usando óculos para leitura por ter miopia e após a oração ela voltou a enxergar normalmente. Arlei do Santo, de Cabo Frio, no Rio de Janeiro, 5 anos, diagnosticado com hérnia nas partes íntimas, foi curada. E a décima pessoa, pastor, é a Catarina Gomes, conta de Belo Horizonte, que estava sofrendo de depressão há mais de 1 ano e com a oração também foi curada. E da Covid, quanto você tem? Tenho 4 testemunhos. Por favor. A Maria Aparecida, de Formiga, em Minas Gerais, orou por uma amiga que estava internada. A Persília Gama, do Rio de Janeiro, 1 dia que estava com mal-estar e 15 dias que 4 pessoas estavam com a Covid. Fátima Garcia, de Presidente Prudente, pelo Facebook, conta que o filho foi curado da Covid. E a Eide Rodrigues, de Uruguaiana, no Rio Grande do Sul, 3 pessoas foram curadas. Pastor, no total são 9 pessoas aqui curadas. E Volta da Vitória? Volta da Vitória eu tenho 4. Por favor. A Josefa, de São Bernardo do Campo, 2 anos sofrendo com dor de estômago. Raimunda, do Nascimento, de Duas Barras, no Rio de Janeiro, estava com dor na perna. Dando a Volta da Vitória, foi curada. Aparecida de Oliveira, de João Monlevade, em Minas Gerais, 9 meses, que tinha medo de sair de casa. E após a Volta da Vitória, está saindo de casa normalmente. E o Emanuel Leão, de Belém, no Pará, estava sofrendo com tontura, já havia 3 meses, também foi curado. É bonito, né? Muitas pessoas sendo curadas, libertas e recebendo bênção, que a pessoa está ali dando a Volta da Vitória, e ela inspirada ali, faz uma determinação e Deus opera. Ô, Vitor Efraim, o que você tem da oração de hoje? Meu pastor, por aqui são 15 testemunhos agora. 10, por favor. Sim, senhor. Pastor, e a Thalita Faustino começa dizendo de Louro, de Freitas, na Bahia, que ela estava com uma dor no joelho. Sim, senhor, pastor. Alguém pode ter estado errado. É Laura de Freitas. O Edson, de Uruguaiana, no Rio Grande do Sul, estava com uma dor do lado direito que passou. A Cintia, de Campos do Goitacazes, estava com uma pedra na vesícula, pastor, que após oração ela saiu. A Geisa, de Minas Gerais, estava com tristeza. A Maria Rita estava com dor nos pés. O Vitor, de São Paulo, estava com dor no joelho. O Jorge, de São Paulo, estava com uma opressão na mente. A Vera, de Belo Horizonte, estava com dor no dente e passou. A Eliana, do Rio de Janeiro, estava com tristeza. E para finalizar, o Aderno, do Rio de Janeiro, estava com uma dor na cabeça e todos foram curados. Glória a Deus. Vamos agora. E por que você tem o da Covid? Pastor, são 5 testemunhos. Por favor. Sim, senhor. E é o Marco Antônio, que começa contando de Tocantins, que ele estava com o vírus. Pelo YouTube, a Cíntia Dantas disse que orou pela filha contaminada. A Maria José, de Presidente Prudente de São Paulo, orou por 9 pessoas que estavam com a Covid. A Marta Paixão, de Salvador, Bahia, orou por 5 familiares. E o João Antônio, de Santa Catarina, estava com a Covid. Todos foram curados, um total de 21 pessoas. Então, vamos lá para 573 agora, que tinha uma diferença de 1 da outra contagem. E da Covid? Da Covid não, da Volta da Vitória. Volta da Vitória são 3 testemunhos. Por favor. Sim, senhor. Pastora Marlene Cardoso, de Brasília, disse que há 1 semana estava com um nódulo no seio. Após dar a Volta da Vitória, passou. A Clarice, de Rondônia, estava com mal-estar. E a Maria Barros, de Mato Grosso, estava com tontura. E após dar a Volta da Vitória, elas foram curadas. E eu quero fazer uma oração. Posso fazer uma oração por você? Pastor Jaime, está com uma coisa ruim em cima de mim. Não, manda essa coisa para o inferno. Você está com essa dor na cabeça, dor no peito, é de chorar, está com pânico, está com ansiedade.
depressão. Pai, eu oro por essas pessoas que estão com problemas emocionais, psíquicos, seja o mal qual for, vai sair. Pode ser um tumor no corpo da pessoa, um câncer, pode ser uma coisa mandada por feitiçaria, bruxaria, tem que sair também, sequelas do Covid. E a pessoa que está na lista deste homem, na lista dessa mulher, será alcançada pelo teu grande poder. Pai, unindo a minha fé com a fé deles, eu agora me dirijo ao mal com voz de autoridade, levanto a minha voz de Satanás, estou quebrando o teu poder, estou quebrando o teu domínio, estou lhe dando uma ordem, pega o seu tumor e vai embora. Sua complicação do Covid, sua infecção, vai embora. Essa dor forte na perna que a pessoa está, como se fosse uma trombose, saia, essa perna pesada, dormente, vai embora. Essa pessoa que está com infecção séria, eu exijo que o mal vá embora e falo ao mal psíquico, emocional, depressão, vai embora, pânico, vai embora, perturbação, vai embora, medo, vai embora, em o nome de Jesus Cristo. Oh, levante suas mãos e diga graças a Deus. Amém. Agora, anda aí na sua casa, faz aí o movimento, volta para a vida. Não esqueça de dar testemunhos não, tá bom? Ainda dá tempo ainda. Vamos lá, São Paulo é 11-3181-9022, 3352-5880. 21-26-5860, 21-26-5862, o plantão, né, já passa, não, é, plantão, 21-26-5860, 21-26-5862. Rio de Janeiro, 21-21-41-3510, 24-48-1610, WhatsApp, 21-9-90-77-3468. Ah, e também nas redes sociais, dá tempo de você curtir, curta o nosso programa no Facebook, curta o programa lá agora no Facebook, também não esqueça de compartilhar com os amigos, tá bom? E não esqueça de deixar ali o testemunho. Você que orou por uma, 10 pessoas, 20 Covid, elas foram curadas, 30, tem que contar. Eu quero, hoje eu não recebi lista grande de hoje aqui, não. Eu quero receber aquela lista de muitas pessoas que oram e as pessoas são abençoadas. Vamos ligar então? Quero todo mundo participando, tá bom? Ligue lá e dê essa ação e deixe a lista lá no Facebook, no Instagram e no YouTube. Chegou a hora de recebermos o nosso missionário R.R. Soares, a participação final dele. Vamos lá, missionário R.R. Soares. Eu venho em nome de Jesus para lhe ajudar. Deus está me permitindo chegar aqui para trazer mais um daqueles conhecimentos bíblicos que fazem uma falta tremenda quando nós não temos. Mas é de uma ajuda imensa quando a gente presta atenção na palavra e recebemos. Nós estamos vendo aqui Paulo doutrinando a igreja através de Timóteo. Timóteo é chamado de um verdadeiro filho e era um pastor. E Paulo, então, está contando coisas para ele que ele contaria para as pessoas também. Nós devemos ter essa preocupação, principalmente a gente que já tem mais experiência com Deus, com os novos que estão chegando, para prepará-los para que eles continuem a obra. E continuem não inventando coisas, mas seguindo a orientação apostólica. Porque só tem um Deus, só tem uma palavra, a palavra de Deus. Quando alguém acrescenta qualquer coisa à revelação, vale ser acrescentada todas as pragas que estão escritas nesse livro. E quando alguém subtrai, vale ser subtraído também a sua parte na árvore da vida, na cidade santa, na salvação. Ele vai entrar com prejuízo para a eternidade. E nós não queremos, Deus não quer, muito eu não quero, mas muito mais o Senhor Deus não quer prejuízo de ninguém. Ele quer lucro. Ele diz que a quem tem, mais se lhe dará. E Deus quer dar mais para você. Hoje nós estamos aqui para estudar a primeira carta de Timóteo, capítulo 2. O versículo é o de número meia dúzia, que diz o seguinte. Meia dúzia não, é o de número 8. De 8 não, é o da meia dúzia mesmo. Ontem nós vimos aqui que é porque há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo, homem. Então, isso nós já vimos, podíamos ter estudado um pouquinho mais, né? Mas já o pessoal já deu para entender. Tem gente, coitada, mal ensinada, que fica invocando um homem ou uma mulher que dizem que serviu a Deus, que foi uma pessoa justa e que agora ganhou um dom especial de interceder diante do Pai. Onde está escrito na Bíblia? Não está. Então, Isaías 8:20, para quem inventou isso. Diz assim, Isaías 8:20, a lei e ao testemunho, se não falar desse jeito, neles não há luz. Isso aí não tem luz nessa revelação, entre aspas, não. Isso aí tem trevas.
Aqui diz o seguinte, porque, o de ontem, porque há um só Deus e um só mediador, entre Deus e os homens, Jesus Cristo, homem. A de hoje fala assim, o qual, Jesus Cristo, se deu a si mesmo em preço e redenção por todos. Por que que diz se deu a si mesmo? Porque Jesus sempre existiu com o Pai, ele é o Filho de Deus, ele é a Palavra. E ele sabia muito bem o que é cair na mão do Deus vivo. Ele é o Deus vivo, horrenda coisa. Mas ele tinha que cair na mão dele próprio, na mão do Pai. Por quê? Porque o homem pecou, ele veio resgatar o homem. Resgatar como? Ele veio pagar o preço da redenção, morrer para as pessoas, para que elas não tivessem mais a morte espiritual. E para que elas não somente respirassem melhor nesse mundo, prosperassem, tivessem a casa própria e outras bênçãos tais, mas para que as pessoas pudessem, depois da morte, ir para o céu e nunca mais sair de lá. Então ele teve que se dar a si mesmo para sofrer. Meu irmãozinho, a coisa para Jesus foi muito séria. Quando ele se deu a si mesmo, até o Pai virou-lhe as costas. E ele gritou, meu Pai, por que me abandonastes? O Pai não podia contemplar o filho dele sendo maldição em nosso lugar, tomando a nossa maldição. Porque Deus é santidade das santidades. De santidade, santidade das santidades. Deus é puríssimo, ele chega a ser um fogo consumidor. Então, para que não acontecesse nada com Jesus, ele virou as costas. E o que ocorreu? Jesus morreu naquela hora espiritualmente. Aí ele foi recebendo tudo, e na hora que ele viu que tudo estava sobre ele e já estava pago o preço, ele gritou, está consumado. Naquela hora ele foi enfermo com as nossas enfermidades, moído pelas nossas transgressões, a coisa ficou séria para o Senhor Jesus, e sozinho ele gritou e o Pai não respondeu. Aí ele morreu fisicamente, foi sepultado, desceu ao inferno e despiu Satanás da autoridade que ele havia roubado dos homens. Hoje ele não tem mais essa autoridade. O diabo não pode, agora eu vou entrar na vida do Pedro e vou entrar na vida do Joaquim e vou entrar, não entra. Da Maria também não entra, a não ser que ela deixe. Agora, o melhor de tudo é que quando a pessoa entende a palavra de Deus e crê que Jesus morreu por ela, ela que estava morta em delitos e pecados, ela é vivificada. Quando a pessoa crê, os pecados são perdoados, a vida muda e ela passa a ser uma pessoa com Deus agora. Jesus diz, eu e o Pai somos um. Nós podemos dizer, eu e o Senhor Jesus somos um só. Estamos na palavra e a palavra está em nós. Então, aqui no versículo 6, o qual se deu a si mesmo em preço de redenção por todos. O preço da redenção era essa vergonha que ele tinha que passar, essa humilhação. Quando ele receberia os nossos pecados, as nossas transgressões, levaria tudo e pelas suas feridas nós seríamos curados. E ocorreu o quê? Exatamente isso que eu estou falando com você. Ele foi completa e totalmente, vamos dizer assim, o diabo foi completo, totalmente despido da autoridade, e Jesus hoje tem o cativeiro na mão dele. Porque quando ele subiu para ir para a direita do Pai, ele levou cativo o cativeiro e deu dons aos homens. Aqui diz bem claro, porque há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo homem, o qual se deu a si mesmo em preço de redenção por todos, para servir de quê? De testemunho a seu tempo. Na hora que você se estabelece na palavra, e você diz a um espírito perturbador, criador de qualquer doença, de qualquer confusão, de qualquer sofrimento, em o nome de Jesus Cristo você está amarrado. A seu tempo, na hora exata, Jesus dá o testemunho. Aquele demônio é amarrado. E você expulsa ele e vai levar tudo que é seu. Em seguida, você pode dizer, se a pessoa paralítica, levanta e anda. O demônio foi embora. Ela levanta, abre os olhos e enxerga. Ô, pregadores, vamos ser mais ousados. Vamos procurar fazer a obra com o temor de Deus,
dentro da palavra do Senhor, aí a vitória será nossa. Naquela hora o diabo perde por completo todas as ações dele. E sabe quem vai ser abençoado? Você. Como agora, daqui a pouquinho eu vou orar e quero que você ore comigo. Porque, meu irmão, isso aqui é verdade. Para servir, por que que ele fez tudo aquilo ali? O qual se deu a si mesmo em preço e redenção por nós? Para servir de testemunho a seu tempo. Acabou. Ele é o nosso testemunho hoje. É ele que diz o amém. Se orou sério, se repreendeu mal, Jesus está dizendo amém. Ou seja, o poder de Deus vai entrar em ação e você vai ser abençoado para a glória de Deus. Vamos agora, em nome do Senhor Jesus, fazer aquela oração da fé que você precisa. E eu tenho certeza que Deus quer ouvir e responder. Tem algum problema? Fica de pé aí na sua casa. E tem mais pessoas, fiquem todo mundo ligado, não precisa dar as mãos não, porque o nosso negócio, cada um é com Deus. E nós, cada um, temos um caminho para chegar ao Pai, dentro do caminho que é Jesus, a palavra de Deus. Então oremos agora, Pai, estamos chegando em nome do Senhor Jesus, daquele que se deu a si mesmo, por um preço em nosso favor. E que preço, Pai? Pai, o teu filho sendo feito pecado em nosso lugar e morrendo em nosso lugar, e hoje nós estamos livres. Hoje nós podemos repreender toda a força do mal, exigir a saída e o mal vai bater em retirada e a vitória é nossa. Nós não vamos aceitar nada do inimigo, eu não aceito, ao contrário, eu digo a você, demônio da doença, da dor, da enfermidade, da perturbação, do sofrimento, pega tudo que é seu, da tentação e saia dessa pessoa que está orando agora. Pega a sua dor, a sua enfermidade, esse problema conjugal tremendo que você criou, está tudo amarrado em nome de Jesus. E eu digo agora, fora com a sua miséria, com o seu sofrimento e nunca mais volte. Vamos lá todos juntos agora? Em nome de Jesus. Fique abençoado para a glória de Deus. Deus abençoe. Agora faça o que você não podia fazer. E Deus quer lhe dar muito mais do que você estava pensando. Tome posse da bênção agora. E concluiu que foi abençoado, pega o telefone e telefone para nós. Você vai ligar ou para o Rio de Janeiro ou para São Paulo. No Rio de Janeiro é 0 prestadora 21. 21 41 35 10 ou 24 48 16 10. Em São Paulo são dois números, 0 prestadora 11. 31, 81, 90, 22 ou 33, 52, 58, 80. O WhatsApp ou Telegram, você vai, é o mesmo número para os dois aplicativos. Vai usar o número 219, 90, 77, 34, 68 ou ainda você pode mandar pelas mídias sociais, essas que você está utilizando agora para assistir o programa. É uma boa maneira de mandar. E vamos agora falar de nossa TV? Você precisa. Veja o testemunho dessa pessoa que já tem a nossa TV. Por favor, maestro. Antes eu assistia aqueles programas policial, sabe? É a reportagem do inimigo, né? O que ele fez durante a noite, chega no outro dia, as pessoas vão assistir, né? Em vez de assistir as coisas que Deus fez, os milagres que Deus fez. Tirou todo o desejo do meu coração, eu não tenho vontade de assistir mais, porque as outras televisões só levam o caminho da perdição, né? E o que, que nós vamos ganhar com o caminho da perdição? Nós vamos para o inferno, então nós temos que estar na presença de Deus. Para nós estar na presença de Deus, nós temos que ter a nossa TV em casa para assistir a palavra de Deus, que é pregada 24 horas e não sai um minuto da mente da gente. Nós temos que estar alicerçados na palavra de Deus. Nós temos que estar a preencher o nosso vazio com as coisas de Deus. E eu gosto bastante da nossa TV. Agora ligue para nós para poder pegar toda a informação. Nossa TV tem 60 canais de televisão, mas 11 deles são evangélicos, e isso vai mudar toda a sua vida. Como é que eu faço, missionário, para ligar agora 0800 201
4000. Repetindo, 0800-201-4000. E creia, a vitória é nossa em nome do Senhor Jesus. Deus atende, Deus abençoa. Maestro, vamos agora às missões. Muitos brasileiros saem do país em busca de uma vida melhor em outras nações. Assim foi com o casal Sueli e Luiz, que foram para Portugal em 2004. Porém, 16 anos se passaram e eles continuavam a morar em um quartinho. Até que em fevereiro de 2020, Sueli decide clamar ao Deus Criador de todas as coisas. E ele enviou uma grande provisão. A minha filha conheceu o senhor Mauro. E ele chegou para ela e falou assim, Mila, eu vou sair da casa, eu vou desocupar a casa. Sua mãe não está interessada na casa? E eu, naquele momento eu fiquei assim tão feliz e falei assim, quero sim, né? Descansei no Senhor, confiei nele e ficamos em paz. E quando foi no dia 31 de maio, ela ligou para mim e falou assim, mãe, eu já falei, liguei para a senhoria, a casa da senhora. Falei, meu Deus, mas tão rápido, né? Fiquei maravilhada, fiquei muito feliz, fiquei muito contente mesmo. Mas só que veio um pensamento, falei, e agora? Meu Deus, nós só temos só a cama e o colchão. E agora? E Deus usou essa pessoa, o Mauro. Ele falou com a minha filha e disse assim, ô Mila, eu preciso falar com a sua mãe e com o seu pai, com o Luiz. Eu vou sair da casa, mas eu tenho um frigorífico que é semi-novo. Tenho máquina e posso fazer para ela tudo no preço baixo, né? O preço bem razoável mesmo, né? E fomos lá, conversamos com ele e tudo. Você vai me pagar como você puder, como vocês puderem. Deus é tão bom que até os patrões de Sueli abençoam a vida do casal. Para falar nisso, nós precisamos te oferecer um presente. O que você precisa? O que te faz mais falta? Você já tem televisão? Eu falei, sim, já tenho, né? Temos televisão. Olha, se vocês pudessem me oferecer um sofá, eu agradeceria. Olhou um pro outro e falou, tá bom, então a gente oferece o sofá. Então eu comecei a glorificar a Deus, a louvar a Deus. Que o nosso Pai é tão maravilhoso que ele não se manda só uma bênção. Você pede uma, ele não te manda. Ele te manda uma chuva de bênção, que choveu de bênçãos em nossas vidas. E a palavra que eu recebi, que veio ao meu encontro, como falar comigo, eu agarrei. Tempo de pandemia, que é avançar. Então, Deus é aquele que nos dá muito mais daquilo que pedimos ou pensamos. Quando os nossos planos estão alinhados com os de Deus, o soberano tem prazer em nos abençoar. Quando eu cheguei na Igreja da Graça, estava todo mundo desempregado, meu marido, a minha filha. A primeira coisa que Deus tocou no meu coração foi patrocinar minha filha, né? Aí eu falei para Deus, eu falei, Senhor, se verdadeiramente o Senhor me ajudar, eu vou patrocinar, mas com uma condição, que eu vou pagar a primeira, mas as próximas ela vai pagar, porque o Senhor vai abrir a porta de emprego para ela. E daí um mês a minha filha estava trabalhando. E daí pra cá, foi só bênção. Então ele me deu uma casa muito grande, graças a Deus. Me deu, tenho dois carros, graças a Deus. Um é da minha filha, né? E é só bênção, só milagres. Amamos falar dos feitos deste Deus, porque ele só faz maravilhas. Como você viu, nós estamos espalhando o evangelho por esse mundo afora. Tem pessoas que Deus chama para ser patrocinadores. Os que já são, eu estou pedindo, ajude-nos, porque nós temos compromissos a pagar por esses dias. E os que ainda não são patrocinadores, eles podem também enviar a oferta, se sentirem de Deus, aquilo que Deus falou ao coração. Você sabe até o valor. E como é que eu faço? Pega a informação aqui no QR Code, está toda a informação, ou você vai anotar, que eu vou falar os bancos agora e as contas, ou tire uma foto do seu televisor, que já fica registrado aí. Banco Bradesco, por exemplo. A nossa agência é 3378-2. E a conta é 29315-612. Banco Itaú, a nossa agência é 0406. E a conta é 42717-9. Banco do Brasil, a nossa agência é 0472-3 e a conta é 62120-0.
Já no Santander, a agência é 3795 e a conta é 01300, outra vez 0021-5. E você também pode passar na lotérica e dizer: quero fazer um depósito para o Show da Fé, convênio 3091-2065. Agora preste atenção. Quando você vai mandar a sua oferta do seu banco para o nosso banco? É o mesmo banco? É. Então basta colocar o nome da nossa agência, da nossa conta e o valor e mandar. Não, missionário, é outro banco. Aí você tem que colocar o nosso CNPJ. É o CNPJ da Igreja Internacional da Graça de Deus, que é 30902803/0001. 1000-00. Aí você vai ter que colocar o código do banco. É o Bradesco? O código é 237. Itaú? 341. Banco do Brasil? 001. Santander? 033. E você também pode mandar pelo Pix. Abra o aplicativo do banco, clique na palavra Pix, clique em pagar por QR Code. Aponte a câmera do seu celular para esse desenho aqui na tela e aí ele vai passar para o seu celular, você põe o valor e manda para nós. É 2 segundos, já está na nossa conta. Se você puder fazer isso hoje ainda, eu agradeço. Nós estamos num período difícil, mas Deus vai nos dar vitória em nome de Jesus. Deixa eu agora convidar você para cantar comigo uma canção linda para que nós possamos louvar o nosso Deus com tudo isso. Amor incondicional, maestro, por favor. Seu amor eu não posso explicar, esse amor eu não posso comprar. Amor que vem pra transformar a vida da gente. Um amor que me amou primeiro, antes do ventre me amou por inteiro. E só há esse amor que é fiel e verdadeiro. É Jesus, esse amor é Jesus. Amor que me foi revelado na rude cruz. É Jesus, esse amor é Jesus, que me salva e me fortalece e me conduz. Esse amor não reclama de nada e perdoa da escolha errada. Esse amor que não há outro igual, amor que me ama incondicional. Esse amor me derrama a graça e não há um só mal que me faça. Esse amor que se importa comigo, sacia minha alma e me dá seu abrigo. Sem Jesus eu não vivo. Esse amor eu não posso comprar. Um amor que vem pra transformar a vida da gente. Um amor que me amou primeiro, antes do ventre me amou por inteiro. E só há esse amor que é fiel e verdadeiro. É Jesus, esse amor é Jesus, perfeito amor que me foi revelado na rude cruz. É Jesus, esse amor é Jesus, que me salva e me
de nada e perdoa da escolha errada. Esse amor que não há outro igual, amor que me ama incondicional. Esse amor me derrama a graça e não há um só mal que me faça. Esse amor que se importa comigo, sacia minha alma e me dá seu abrigo. Sem Jesus eu não vivo. É, o nosso missionário R.R. Soares, o CD dele está ali, no Shopping do Povo de Deus. O melhor do gospel para você. Artesanato, bíblias, livros, né, CD, DVDs e vestuário feminino e masculino. Visite o Shopping do Povo de Deus, você vai gostar bastante. O Alexandre Jaquet, está quase na hora do seu jornal. Mais uma notícia. Pastor Jaime, em viagem ao Oriente Médio, o presidente Jair Bolsonaro inaugurou a Embaixada do Brasil no Bahrein. Ele também se encontrou com o rei do Bahrein, Hamad Al-Khalifa. O objetivo da viagem é fortalecer as relações do Brasil com países da região do Golfo Pérsico que possuem fundos soberanos de investimentos. Brasil supera os Estados Unidos na taxa de pessoas com vacinação completa e já são 59% de brasileiros totalmente imunizados contra o coronavírus. Mães de primeira viagem criam projeto Filhos da Pandemia, uma rede de apoio a mulheres que se tornaram mães e os desafios do isolamento social. O Pix completa um ano com novas medidas de segurança, como bloqueio preventivo de recursos e devolução de valores em casos de fraude ou falha operacional. Aos 95 anos, idoso coloca terno para fazer a primeira viagem de avião com destino especial. João Pessoa, terra natal que visitou depois de 72 anos. Índia transforma mina de carvão em energia renovável com instalação de placas solares. O país está preocupado com o futuro do planeta. Obrigado, pastor Jaime. Obrigado, Alexandre Jaquet. Deus te abençoe. Daqui a pouco você volta e tem mais uma notícia sua aí. Ô, pastor Fernando, mais um recado? Voltando. Voltei, pastor Jaime. Olha só, olha que testemunho bonito. Chegou aqui de Piraquara, dona Maria José. Ela fez o depoimento, netinho dela, apareceu com uma dor no peito, reclamou, levaram no médico, fizeram um exame, descobriram que ele estava com uma veia entupida. Olha que coisa séria, veio aquele primeiro desespero, mas a dona Maria José lutou, clamou, orou com a gente aqui na Graça e o netinho dela foi curado pelo poder de Deus, graças a Deus pelos médicos, mas essa foi uma cura pelo poder de Deus, o netinho dela já está bem curado, graças a Deus. Amanhã na José Loureiro 603, oração pela família, aliança pela família, 9, 12, 14, 17 e 19 horas. E eu deixo esse convite, essa convocação aos meus amigos de Curitiba e também de toda a região metropolitana, pastor Jaime. Amanhã será um dia especial pela Sagrada Família. Vai ser especial. Daqui a pouco eu volto para mandar um recado. Ô, pastor Zanão, amanhã vai ser um dia especial no Emílio Matarazzo, que é aquele grande dia da novena, terceira semana. É isso mesmo, pastor Jaime. Nessa quarta-feira, especial, reuniões e oração pela família. Eu tenho uma palavra de Deus que eu quero trazer para você que às vezes pensa, o que eu faço em relação ao meu casamento? O que, que eu faço para resolver? O que, que eu estou com meu filho com um problema? Eu tenho uma palavra de Deus para você. Eu estou aí em Ermelino Matarazzo, aqui em São Paulo, Zona Leste, nesta quarta-feira, 9 da manhã, 2 da tarde e às 19h30 você vai receber uma instrução, uma direção de Deus para abençoar a sua casa. E vamos estar orando, orando forte, orando para abençoar mesmo a sua casa. Avenida Mário Alves, número 37, bairro Pedro Nunes, um ponto de referência muito fácil, perto da Caixa d'Água. Eu espero por você nesta quarta-feira. Vamos lá, pessoal, não para não, nós vamos daqui a pouco ter mais ainda. Vamos agora ver um momento especial, um momento de milagres, um momento de operações de Deus, porque aí depois eu faço só uma oração agora do copo com água. Vamos lá.
Quando há fé e obediência na palavra de Deus, Jesus manifesta em nós a celebração da cura. E nenhum mal pode continuar. Eu tinha bico de papagaio e não podia baixar. Até que altura podia baixar? Não podia. Tinha que abaixar bem devagar. Devagar. Então abaixe agora, Ana. Olha, irmãos, que coisa linda. De novo. Oh, glória a Deus. Há quanto tempo, irmã? Acho que mais de 30 anos. Mais de 30 anos, irmãos. Aleluia. Fui acidentada há mais de 15 anos. Tive que cortar meu cabelo porque não aguentava pentear. Tem dia que eu não aguento escovar meus dentes, lavar meu rosto. E agora eu mexi com o braço e não senti nada. Olha o braço. Quebrado aqui, ó. Foi, quebrou tudo. E agora, pode levantar ele? Só não levantava ele? Não, ó. Olha aí, pessoal, braço quebrado, remendado e curado por Jesus. Pode... Quebrado. Ah, mas já estava quebrado, Jesus curou tudo agora. Esse Jesus é demais, amém, Jesus? Missionário, é o seguinte, desde sábado, que esse meu calcanhar doía, que eu estava mancando, e eu disse, meu Deus... Eu tinha o maior prazer de era só o calcanhar ou toda a perna? Calcanhar e esse braço. Aham, o lado esquerdo. Só o lado esquerdo. Eu não podia nem tomar banho direito. Que coisa. E eu comecei a pedir a Jesus. É aquela dor que parece ter um prego no calcanhar? Exatamente. Ah, aí eu comecei a clamar. Eu disse, Senhor, em nome de Jesus, nada vai me impedir de eu ir para Touros contar essa bênção. A senhora mora onde? Eu moro na Vila Cis, aqui no município de Touros. E para a honra e glória do Senhor Jesus... Eu não estou sentindo mais nada. Está batendo o pé no chão, graças a Deus. A palavra que é o caminho que lhe leva a Deus. A palavra que é um escudo de fogo ao seu derredor para que o maligno não toque em você. A palavra que é a sua força nessa vida e com esta palavra você vai vencer. Fui atropelada por uma moto há um ano. Um ano, sem dor, até que altura levantava? Até aqui. Não mais que isso. E agora? Agora sim, ó. Oh, aleluia! Oh, Deus querido! Esta senhora tinha caído de bicicleta e quebrado o braço em 3 locais diferentes. Mas para Jesus, não existe caso impossível. O que é que você sofria? Aí eu sofria, tinha muita dor. Sim, aqui, quebrou em 3 lugares, aqui mesmo, nossa, à noite mesmo, eu não consegui dormir nada. Depois ficou só com dor? Só com dor. Essa noite mesmo doeu bastante, e agora, graças a Deus, não estou sentindo nada. Não... Então, levanta esse braço, faz tudo, você não podia... Você não fazia isso? Não, em nome de Jesus, olha... Que bonito. Graças a Deus, com o nome de Jesus, eu estou curada. Oh, glória a Deus, palmas para Jesus. Uma das maiores alegrias do Evangelho é testemunhar a grandeza de Deus e descobrir que podemos, com Ele, ir muito além. E vamos sim, com Ele somos mais que vencedores e vamos ver coisas lindas e maravilhosas. Vem aqui comigo, vamos falar com a Janaína aqui, que ela tem testemunhos de hoje, por favor. Me dê 12. Dor no joelho esquerdo, a Maria Noronha. Mantinha só que o seu microfone está estar desligado, não é isso? Isso. Quer verificar aí. Isso. Daqui a pouco ele entra. Então vamos voltar para a Janaína, deixar ela ligar ali o microfone dela. Lembrando a você que amanhã, quarta-feira, eu estou de plantão aqui às 6 da manhã, 9 da manhã, 12:00, 2 da tarde, 5 da tarde, 7:30 da noite. Restabelecendo o som, vamos lá. Sim, pastor, eu tenho 24 testemunhas da oração de hoje. 12. O Antônio Trindade, de Franca, aqui em São Paulo, conta que 3 semanas estava com dor no joelho esquerdo. A Maria Noronha, de Niterói, no Rio de Janeiro, 2 dias que estava com dores no pé e um caroço na nuca. José de Araújo, de Porto Velho, em Rondônia, 10 anos, que sofria com dor nos ossos e dor no corpo todo devido à osteoporose e 8 dias com o cotovelo do braço direito inchado. Maria Madalena, de Mogi Mirim, aqui em São Paulo, 2 dias que estava com dor no corpo. Elidos Reis Silva, de Volta Redonda, 1 dia que estava sentindo uma opressão. A Wanda Santos, de Feira de Santana, na Bahia, havia 3 meses que estava com dor ao levantar o braço esquerdo. Leonora Barroso, de Santos Dumont, em Minas Gerais, 15 dias estava sentindo dor na costela. O Adilson Rodrigues, do Rio de Janeiro, 8 meses, que foi diagnosticado com inchaço na próstata, está se sentindo melhor após a oração. A Lúcia Ferreira, do Rio de Janeiro, 2 meses, com dor nas costas. Marilúcia da Silva, do Rio de Janeiro, com angústia, foi curada. Tereza Azevedo, de
de Ubarana, em São Paulo, com dores nas pernas. E a última pessoa passou era a Benedita Souza, de Itapevi, aqui em São Paulo. A filha amanheceu com dor de garganta, ela orou por ela, ela ficou curada. Isso é Deus na causa, meu amigo, é Deus fazendo coisas lindas e maravilhosas. E quer fazer mais, pode ter certeza disso que Deus quer fazer. Você, o Vitor Efraim, o que você tem da oração de hoje? Pastor, por aqui nós temos 18 testemunhos. 18, me dê 12 também. Para já, meu pastor, aqui a Maria Lúcia de Mauá, ela disse que estava com uma dor na perna. A Vânia de Cuiabá estava com uma forte dor de cabeça. A Ana Maria, Minas Gerais, ela estava com muita dor de barriga. A Neucídia Pereira, do Espírito Santo, também estava com dor de barriga. A Tereza Correia, do Rio Branco, no Acre, estava com dor no braço e passou. A Nilvalda, do Distrito Federal, estava com falta de ar. A Ivete Maria, de Campinas, estava com dor nas costas. A Fátima, de São Paulo, estava com caroço no corpo, pastor, e ela disse que desapareceu. A Sara Novaes, de Campina Grande, ela estava com uma dor no estômago. A Maria, de Atibaia, São Paulo, estava com dor no braço. A Liliane, de São Paulo, estava com uma dor no dente, que saiu. E finalizando, o André, de Minas Gerais, estava com uma dor no pescoço e após oração ele foi curado. Daqui a pouquinho tem oração. Orar para você, homem, que talvez está com inchaço aí na próstata, entenda? Eu quero fazer essa oração. Eu acredito no poder de Deus. Você talvez acorda na madrugada, 4, 5 serviços. Prepare um copo com água, eu vou abençoar daqui a pouquinho, tá bom? Orar a senhora que está com endometriose, que está com síndrome do ovário policístico, está com nódulos aí, eu vou orar. E não esqueça as pessoas com Covid. Faça aquela lista, deixa lá no Facebook, no Instagram, no YouTube. O pessoal gostaria que todo mundo que está agora, nesse momento, assistindo pela TV, fosse lá dar uma olhadinha no YouTube. Dá ali, fica 1 minuto, 2 minutos, dá aquela assistência lá. E no Facebook é compartilhar, porque compartilhar é um ato de amar, entender, trazer mais pessoas. Daqui a pouquinho vamos ter mais oração. O Alexandre Jaqueto, recado final que já está quase na hora do seu jornal. Pastor Jaime, o intervalo da dose de reforço da vacina contra a Covid passou de 6 para 5 meses para todos os adultos. O anúncio foi feito pelo Ministério da Saúde. Segundo o ministro Marcelo Queiroga, acima de 5 meses da segunda dose, independentemente da idade, já se pode buscar imunização. A Caixa Econômica Federal informou que os pagamentos do Auxílio Brasil começam nesta quarta, seguindo os cadastros dos beneficiários do Bolsa Família. Obras-primas da arte islâmica estão em exposição no Hotel La Marinée, em Paris. Vendas no Natal devem movimentar mais de 68 bilhões de reais e, segundo o levantamento de lojistas, 124 milhões de pessoas devem ir às compras. Para incentivar a doação de ração para uma ONG animal, uma sorveteria no Rio de Janeiro faz campanha para distribuir sorvete aos consumidores que fizerem a doação de 1 quilo de ração. Sem saber ler e escrever, mulher abre escolinha para crianças carentes na Paraíba e já atende 68 alunos com aulas de reforço dadas por voluntários. A escolinha também abre as portas para os mais velhos no turno da noite. Obrigado, pastor Jaime. Boa noite. Boa noite. Deus te abençoe, Alexandre Jaqueiro. Vamos direto com o pastor Fernando. Recado final. Muito bem, pastor Jaime, já para encerrar também hoje a minha participação no SOS da Fé, testemunho de prosperidade. Em dias difíceis, a dona Aurora veio buscar a Deus, intercedendo pelo filho, e Deus abriu uma porta de emprego, uma porta de trabalho. Estamos orando para que também as pessoas sejam abençoadas na vida financeira. E quarta-feira amanhã é o dia. Fazemos todas as orações pela salvação, pela cura, pela libertação, pela prosperidade também aqui na rua José Loureiro 603, 9, 12, 14, 17 e 19 horas. Lembrando que nós estamos também na mesma fé fazendo essa aliança de oração pela família. Pastor Jaime, muito obrigado. Deixo a minha felicitação pela data. Que Deus abençoe o senhor aí no finalzinho do SOS da Fé.
Obrigado, pastor. Deus abençoe. E você orou pelo pastor Jaime? 63 anos hoje, você não esquece de orar não, daqui a pouquinho eu vou fazer. Quando eu estiver orando por você, você, o abençoador é abençoado, tá bom? Vamos lá, ô pastor Zanão, recado final também para o Hermelino Matarazzo. Pastor Jaime, falamos aí no decorrer da programação, reforçando novamente o convite para essa quarta-feira, 9 da manhã, 2 da tarde e às 19h30, ali na Avenida Mário Alves, número 37, bairro Pedro Nunes, região de Hermelino Matarazzo, Zona Leste, pertinho da Caixa d'Água da Avenida São Miguel. Você é o meu convidado especial. Sexta-feira, domingo dos Filhos de Deus, domingo também especial, orando pela bênção da casa própria, e temos visto Deus abençoando ali em Hermelino Matarazzo. Quarta-feira comigo, hein? Em aliança pela família, orando e trazendo um recado, uma palavra de Deus que eu tenho certeza que vai abençoar você, sua vida e a sua família. Deus abençoe. Obrigado, pastor Jair. Obrigado. Daqui a pouco nós vamos orar, vamos fazer a oração. Agora deixa eu chamar aqui uma coisa bonita, entenda bem. É Madagascar, é uma ilha, entende? E lá se fala também o francês e se fala outros idiomas. E Deus abençoando. Porta de emprego, você vê lá do outro lado do mundo, Deus sendo abençoando as pessoas. Vamos lá. O Espírito Santo tem nos guiado pelo mundo no anúncio do Evangelho. São milhares de pessoas alcançadas através da TV e das mídias digitais. Diversos testemunhos comprovam que onde a palavra de Deus encontra lugar para morar, dádivas acontecem. Olá, meu nome é Silvestre Josefá, sou da cidade de Tomazina, Madagascar. Estou muito feliz, pois com a ajuda de Deus e das orações de vocês, eu consegui um emprego no exterior. Há um tempo eu busco por esta oportunidade, mas meu visto era sempre rejeitado. Quando pedi orações aos irmãos, em pouco tempo tudo foi resolvido. Agora vou realizar meu sonho. Obrigado, missionário. As promessas do Pai sempre se cumprem na vida daqueles que têm um coração cheio de fé e amor pela obra. Um dia eu senti no meu coração de ser uma patrocinadora. E eu falei, eu vou patrocinar meus filhos, cada um deles. Eu patrocino todos eles, são 11. Por último, ficou a reforma da minha casa. Eu vou patrocinar a reforma da minha casa. Era um sonho no meu coração de eu entrar na minha casa e ver a minha casa terminada, porque não tinha piso. Era tudo cimento, a cozinha não tinha azulejo, o último banheiro tinha que arrumar, o quintal era tudo preto. E eu consegui, para a glória de Deus, fazer essa reforma. O meu portão é o portão hoje mais lindo desse bairro. E eu, quando eu olho esse portão, eu falo, Senhor, obrigado. Realizou um sonho no meu coração da minha casa estar reformada. Como eu cheguei na graça, em caco, e a palavra de Deus foi me levantando, foi me ajudando, eu fui entendendo a palavra que até então eu não sabia, e aí eu senti um amor tão grande. Todo mês eu levo meu patrocínio certinho e não deixo nenhum. E continuo patrocinando a reforma da minha casa, embora a reforma já esteja pronta. Eu continuo. Por quê? Porque Deus vai dar para mim muito mais ainda e vai alcançar mais alma através do meu patrocínio. Almas vão ser alcançadas. Por isso que eu continuo o patrocínio, mesmo a minha reforma pronta. Temos sido instrumentos nas mãos de Deus. Por isso, não podemos parar. De maneira alguma. Fazendo a obra com todo amor, com todo carinho, Deus há de se manifestar e fazer grandes coisas realmente. Eu convido você, entenda bem, a continuar na fidelidade. Você que mensalmente contribui ali, faz aquela doação, continue. E se você não... Olha, nós estamos num período difícil, que feriado, tivemos dois feriados, dois finais de semana prolongados. Um foi dia 2, que aí caiu na terça, o pessoal prolongou, e outro que foi na segunda, prolongou de segunda, sexta, sábado, domingo, segunda. E acaba a pessoa esquecendo, né? Então vai lá hoje, pode fazer agora. Você tem ali o QR Code, abre o celular na câmera, coloca aí na frente para pegar imagens de como ajudar a obra de Deus, cartão de crédito, cartão de débito, transferência bancária. Aí quem não consegue abrir, eu dou as contas, a pessoa printa quem está pelo celular do computador para ficar marcado no seu celular, salva ali. Ou então você tira a foto, quem está na televisão em frente, e quem está pela rádio, anota, Bradesco, você tem conta lá, transfere da sua conta do Bradesco para a nossa conta no IBRE. É só colocar o número da agência e da conta, sai todos os dados. Bradesco, agência 3378-2, conta 29315-6.
O Itaú é 0406, a conta é 42717-9. O Banco do Brasil é 0472-3, a conta é 62120-0. O Santander é 3795, a conta é 013-00-0021-5. Quando for banco diferente, banco que você tem, que a igreja não tem, transfira desse para um dos bancos. Aí tem que colocar o número do banco, o número da agência, a conta da igreja, o nome da Igreja Internacional da Graça de Deus com o nosso CNPJ, que é 30902-803-0001-00. E você pode ajudar através das lotéricas. Qualquer lotérica, se dirija ao caixa e diga doação show da fé. Código 30912065. Como também quem tem conta na Caixa pode fazer com este código doações naquelas máquinas de autoatendimento. Qualquer pessoa vai fazer na lotérica, tá bom? Agora, Pix é para cai na hora a nossa conta. 2 segundos já estará. Você abre no aplicativo do banco, configura a palavra Pix, aperta, vai sair outra página, pagar, que é o corte abaixo à esquerda. Aí vai ser uma câmerazinha, coloca em frente o aplicativo, confere os dados, são da Igreja Internacional da Graça de Deus e coloca o valor, se é 100, se é 200, se é 500, se é 1000, se é mais, Deus mandou fazer algo especial, vamos juntos, estamos evangelizando o Brasil e o mundo, tá bom? Vamos agora ver, pessoal, a nossa TV, a Maria de Lourdes Bauru, tem um testemunho bonito. Fazia um bom tempo que eu já não assistia, quase assim, né? Porque eu já não gostava mais desses canais seculares que tinha, né? Então eu não assistia mais nada. Mas o meu marido, meu filho, assistia, né? Outros canais, aqueles que tinha. Tinha outra televisão lá que eles gostavam muito de assistir, né? Outro que era digital, mas não era a nossa TV. Meu filho não queria. Eu queria colocar a nossa TV, ele queria continuar a outra operadora. Aí eu fiquei 2 meses em oração. E meu filho falou assim, ó, já que a senhora gosta, pode colocar a nossa TV. Aí meu filho, que não queria, ele foi pagar pra mim. No outro dia, meu marido falou assim, amanhã eu vou na igreja com você. Tá firme na igreja, vem comigo, vem aos domingos, vem nas quartas. Qualquer hora que eu quero ver a palavra de Deus, pra mim é a igreja dentro de casa. É uma benção. A nossa TV, é o que ela falou, é igreja dentro de casa. Ela tem 4 pacotes com 11 canais evangélicos. Tem pacote de R$ 49,99, fica bem reajuste final de ano aí. Mas você vê, é um terço de um cafezinho por dia. Mas você encontra o canal de oração, canal das igrejas, canal em espanhol, canal Show da Fé, o nosso missionário de hora em hora pregando, canal da Bíblia e IGD, CJC em laço espanhol. Ligue lá 0800-201-4000, 0800-201-4000 e nossatv.tv.br. Amigo, colocar a igreja dentro da sua casa, tá bom? Bem, nós vamos fazer agora uma oração, só lembrando que eu dei hoje. Segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 3, versículos 4, 5 e 6. E é por Cristo que temos tal confiança em Deus. Não que sejamos capazes, por nós, de pensar alguma coisa, como de nós mesmos, mas a nossa capacidade vem de Deus, o qual nos fez também capaz de ser ministro do Novo Testamento, não de letra, mas do Espírito, porque a letra mata e o Espírito vivifica. Então, lembra de Jeremias. Eu não sei falar, Senhor, Deus está dando a missão para ele. Não, não diga isso. Onde te mandar, você irá. Eis que coloca as minhas palavras na sua boca, tá bom? Então, não diga que você não é capaz. Deus é quem lhe dá capacidade. Moisés estava todo estranho. Mas, Senhor, o que eles vão pensar? Que sou eu? Vou chegar lá, perguntar quem me mandou. Eu sou, te mandou. Mas só vão falar isso. O Moisés, que você tem na mão aí? É a vara. É, de repente, joga no chão, ela cobra. Pega ela pela cauda, né? Pelo lado aí, pegou. Amigo, é isso. Deus é quem capacita. Se ele chama você, entenda bem, ele capacita você a fazer a obra dele. Se em meu nome expulsaram demônios. Pronto, você tem capacidade dada por ele para expulsar os demônios. Vamos fazer uma oração? Fiquem de pé, por favor. Pastor Zanon, por favor. O Senhor abençoar o copo com água, está aí do lado da sua caneca também. O Senhor abençoa e eu faço depois a oração. Primeiro abençoe o copo com água, por favor. Senhor nosso Deus e nosso amado e querido Pai,
nós, com alegria, neste momento, essa noite especial, viemos diante do Senhor, ouvimos da Tua palavra, ouvimos testemunhos, vimos o Senhor agindo, operando, e agora queremos que o Senhor venha abençoar mais uma vez esse copo com água, essa vasilha com água, o que essa pessoa preparou, meu Deus, diante do seu televisor, meu Deus, diante do monitor, aonde ela estiver, que o Senhor possa abençoar. Seja uma bênção especial nessa água, sua virtude, assim como o Senhor transformou água em vinho, que o Senhor transforme essa água agora, meu Deus, no remédio, que seja para curar, para restaurar, para abençoar a vida dessa pessoa que assiste, que acompanha nesta hora, em o nome de Jesus, declaramos a tua bênção nesta água. Beba agora. E Pai, nesta fé, unindo a minha fé com a fé deles, eu agora levanto a minha voz para mandar o mal embora, a insônia, a depressão, o pânico, a perturbação na mente. Vai embora, a dor de cabeça não vai ficar, você não vai dormir com essa dor de cabeça, meu amigo. Eu digo, essa dor de cabeça vai embora, essa dor no pescoço, dor no peito. Eu digo, essa aceleração no coração, vai embora, essa confusão, esse conflito, essa perturbação. Eu digo, toda opressão maligna, toda opressão diabólica, mandada ou não por obra de bruxaria, de feitiçaria, sai em o nome de Jesus. Ou levante as mãos, diga amém. Glória a Deus. Meu irmãozinho, é bom estar na casa de Deus, na presença do Senhor, tá bom? Ô Janaína, me dá só um resumo do que você tem em final. Na oração de hoje, pastor Jaime, são 15 testemunhos, sendo da região da cabeça duas pessoas curadas, braços uma pessoa, estômago, costas e corpo 8, perturbação uma pessoa, duas contaram de pernas e pés e uma de caroços. E da Covid, um testemunho, que no total são duas pessoas curadas, e da volta da vitória são 3 testemunhos. Ok. E você, Vitor Efraim? Pastor, aqui nós temos um total de 20 testemunhos, sendo esses da oração de hoje 10, 4 da região da cabeça, braços e peito são 1, corpo, estômago e costas são 3, perturbação na alma são 2, Covid nós temos 3 de 9 pessoas e volta da vitória nós temos 1 testemunho, pastor. Um testemunho que você falou, sim, não foi, senhor, isso? Da volta da vitória. Isso aí, da volta da vitória. Então tá bom, vamos ficando por aqui. Obrigado ao nosso câmera, obrigado ao pessoal da produção, que está aí na técnica, obrigado a você da nossa rádio, todos, né, sempre ligados com Deus. Só lembrando que estamos juntos, mas juntos mesmo, fazendo a obra de Deus nessa quarta-feira. Eu estou de plantão aqui fazendo todas as reuniões, 6, 9, meio-dia, 2, 5 e 7 e meia da noite. E vai ser muito especial, vai ser muito forte. Sexta, sábado, domingo, missionário. Pessoal de Madureira, amanhã, missionário, 9 horas da manhã, na Praça Mano Cruz 120, tá bom? Um abraço. Fica aí com a Kelly Benigno. Abraça-me. Obrigado a todos. E obrigado. Deus abençoe. Não importa o que terei de passar, o meu Deus é forte, irá me ajudar. Com Ele sou mais eu. Eu sou de Deus. O homem pode me fazer, o inimigo não vou temer. Ao lado do meu Senhor, não sinto mais solidão. Eu me lanço nos braços eternos, aos cuidados de um Pai de amor. Abraça-me, Senhor. Abraça-me, Senhor. Abraça-me, Senhor. Se eu passar pelas águas, elas não me submergirão. E se eu passar pelo deserto, ali eu não morrerei. Com Deus ao meu lado, rios e mares atravessarei. Senhor.
Senhor, se eu passar pelas águas, elas não me submergirão. E se eu passar pelo deserto, ali eu não morrerei. Com Deus ao meu lado, rios e mares atravessar. Posso.